you <laughs> Seja eles, vovó! Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do nosso Mundo GV. Betano Podcast, agradecer o carinho do Zico para cá, na semana passada a gente ganhou quase 10 mil inscritos isso é, um, isso é bastante, para um canal pequenininho, que tá crescendo batemos 5 milhões e meio de visualizações essa semana graças a vocês, então já peço para dar o like aqui, nesse nessa, nessa live, com esse cracaço daqui a pouco eu vou dar o um nome, para jogar para mais pessoas possíveis, não se esqueçam de se inscrever no canal, para dar uma moral pra gente né, já pensou eu com uma plaquinha de 100 mil, cara, quem deveria já começamos com tá o Nicolas dando um pote de açúcar pro meu convidado. O cara é atleta, tromandei trazer o cara lá de Belgrado. Chega aqui, eu pede um cafa, que é um tá. café. Aí o Nicolas traz um pote de açúcar. Vou apresentar meu convidado pra gente poder já falar mal do Nicolas desde o início, né? Dayan Petkovet. De Nicolas e de você também. De mim também. <laughs> desinformação. Eu não pedi o cafa nem café. É. Foi oferecido o é café isso é pelo verdade. De graça. Quer café? Foi, quero, ele trouxe o quê? Um pote de açúcar, diabetes. cappuccino. Foi... Cappuccino, a gente não toma, né, Nico? Glicose foi pro saco, 103 já. Enfim. Pet, <laughs> obrigado, cara, por estar tá aqui com a gente, por um E meu antigo. amigo, faz tempo que a gente não se vê, né? Esqueceu de mim, não gosto mais de mim. É, é ruim, duvido. Você não lembra da última vez que a gente se viu? Última vez? É, naquele jogo de fim de ano do Sport TV que eu desmaiei e fui parar no CTI, você lembra? Eu lembro. Isso foi a última vez? Foi 2000, dezembro de 19. Não, foi não. Ah. A gente se viu mais para cá. Acho que foi no jogo do Zico, de repente. Com certeza. Final de ano. É porque você é um cara muito importante. É o Pet cara. É o Rambo. Por que Rambo, Pet? Rambo? Porque quando era pequeno, era grande. Você era... <laughs> era forte. <laughs> né? Lá naquela cidadezinha que era um vulcão. Não, desenvolvimento meu foi precoce, né? É mesmo? Quando, com 14 anos, 13 anos, 14 anos já que era desse tamanho. Nossa, e de uma bola ali, de bolacha, né? <laughs> mas era, era. da mesma altura, né? Sei. Fortinho, mas era. Magrinho. Agora eu tô. Que nem Nicolas, quase. Quine Nicolas, né? Nicolas um açúcar, que nem Nicolas, nem Nicolas estava palmito. Com Tanto açúcar, ainda me traz açúcar. É. Nicolas está igual um palmito, redondo e branco. Igual o nosso amigo Quimelo lá, que era o apelido dele. <laughs> é ah, mas Quimelo era magrinho. Era magrinho, é um palmitão. Palmitão. Olha aqui, mas aí assim, a é ser o apelido lá da sua. Da, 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 da época. Lá, lá, lá da época, quando quando tinha 14 anos. Ainda era Yugoslávia, não né? Meu apelido, né, na minha infância é diferente. É Schmeck. Significa? Galá. aí corre é, um ah, qual é a Mais ou menos, né? É ah, tradução livre, que não ninguém sabe. Né? Lourinho do os mais ou menos, a significa um pouco mais malandro, galanzinho. Carioca, praticamente. Carioca, mais ou menos, da gema, quase. Mas você então fazia sucesso com, a, com as Yugoslavas quando era mais novo, 14 anos? Quando eu era né? bem mais novo. quando anos. Bem mais novo, né? Isso porque quando... a cidade só tinha 20 mil habitantes, né? 15. 15 mil? Tinha. Agora tem menos. Ué, por quê? Ah, todo mundo saiu, né? Vazou todo Vazou, mundo. Vaza, que ir conhecer o mundo, né? Isso na época, para contextualizar, Iugoslávia. né? É, da época da Iugoslávia. E em 1900, sei lá, vai fumaça. Lá atrás... No milênio passado. Não vamos dizer nem século, no milênio passado. No milênio passado. Pet conhecido como Rambo, porque era grandão. Deixa eu desligar isso aqui. Bom, a partir de agora, só lá, tá? Só, lá no, só aqui, né? Na verdade, no YouTube, vou desligar aqui pra galera, o Pet já tá com a gente. Aí, Pet, vamos lá, vamos começar o começo. Você, molequinho, eu, eu escutei, aliás, adorei um beijo pro Charla, pro Betão, pro Cantarelli, foi muito legal. Você, molequinho, ia pra rua jogar bolinha de gude com a galera, pai chamando, mãe chamando, volta pra casa. Mas já tinha uma peladinha ali na rua. Mesmo a cidade sendo pequenininha, era o quê? Uma quadra? Era um campo? Era com... Na rua? Na Estacionamento? rua. Estacionamento. Tinha estacionamento na frente do meu prédio, onde eu morava. Tinha estacionamento, né? Roda esquerda e lado direito. No meio tinha passagem dos, dos caras, né? E a gente botava né as pedras aí, sapatos, montava os gols, jogava aí. E tinha aí uma parte um pouco mais onde está grama, né? Um parquinho, também jogava lá. Mas estava perto do estádio. O estádio estava literalmente 200 metros, onde eu morava. Que era o time da cidade? Time da cidade. Time da cidade que chegou a ser segunda divisão. Chegou a ser a segunda divisão. Mas acho. você chegou a jogar nesse time? Não, segunda divisão não chegou a ser. Não, não, não. Quando eu era moleque. Estão eu... falando quando eu tinha cinco anos, Nem era ainda. oito anos, dez anos. É, aí tinha, tinha investimento, né? Trazia os jogadores, inclusive... É, eu... Bons jogadores que jogaram primeira divisão, jogadores que jogaram na estrela vermelha, que jogaram no esquinicho, onde eu joguei, Partizan. Conseguia, né? Porque a cidade praticamente vivia de, de minério, né? Isso é uma cidade uma antiga. Tá construída de uma antiga cratera de vulcano, né? Explorava muita ruda, ouro, né? Cuprito. Cara, que maneiro. Prata, assim, muito. Mas. Como tudo na vida, tecnologia tem que avançar, avançar. A gente não queria avançar com tecnologia. Queria sair. Para desbravar o mundo. Pois é. E daqui a pouco a gente vai saber como ele foi parar na Bahia com o Teozinho da Bahia. <laughs> História boa pra caceta. Pescador. Ô, oh, pé, pescador. Pescador quando quer. História, <laughs> daqui a pouco. Galera, se inscreve aí, dá like, está no comecinho para muita gente assistir. Aliás, quando eu falei que era você que estava aqui, o pessoal ficou doido. O Gleison, o marido da minha prima, hum? ele joga uma pelada no trabalho, Não tem nada a ver com o futebol ele e no trabalho dele, o número da camisa dele é 43. Por quê? Por causa do Pet. Ah, um monte de gente. Um deve ser bom. Deve ser bom de bo... Ah, uma amigona minha, ela é dona da pousada Manaiá, uma pousada logo naquela primeira praia ali de Morro de São Paulo. Aí ela falou, Pet, tem casa aqui ou tem hotel aqui? O que, que você tem lá em Morro de São Paulo? Casa, casa, casa. Ela falou, ele é daqui. Eu falei, daí ele não é, não. Ele veio lá da Iugoslávia, lá não. da... da, da... Não, não, sou morrense, sou morrense. Sou morrense. <laughs> Recebi o título de cidadão de Cairu. Aí, Natalinha, tá mais morrense que você, que você tá há 15 anos só e ela apaixonada pelo lugar. Beleza, aí a gente tá, a gente tá lá na sua Conheci cidade. Eu né? moro de São Paulo em 98. Você apaixonou? Apaixonei. E já tem casa há muito tempo lá? Construí casa em 2005, 2006, 7, sei lá. Eu fui lá uma vez, lá ao Paraíso. Paraíso, paraíso. Vou só... todo ano, só que vou poucas vezes, né? Muito trabalho. Aquela rosca de. de que faz o chocolate? De qual o nome daquele negócio? Cacau. Rosca de cacau. Aquele um caipirosca, né? De cacau ah, Não, não é sei, boa. eu não bebo. Aquilo, não, pouco, né? Duvido, o cara vem lá, de, de lá, de lá do lado de lado, leste europeu, não toma uma vodiquinha, não toma um tchuguete. Ah, olha aí, esse Água Lava. pura, né? Duvido. Mas aí, vamos lá. E aí, como é que foi a sua descoberta, assim, pô, esse moleque, o Rambo, pode dar certo na bola? Pra onde você foi, quem foi, te levou? foi com 14 anos. Ah, já foi com 14. Com 14. Primeiro era Schmeck, né? E aí é cresci. sério do Smack? É, sério. Galã mesmo, especial é, de. É, malandrinho. <laughs> Isso é bom demais, cara. Aí. Aí. Uh, até 14 anos eu morei em Mainampec, né? Onde nasci. Terminei na oitava série e depois fui para Nish. É a cidade de onde veio meu pai. Mas uh, onde tinha time da primeira divisão. Ainda tem, né? Modesto, mas aí foi lá, mas para sair da, de lá, para ir para ela tinha que usar um, um pouco de malandragem, né? Smack. Ah, não queria deixar aí, porque era muito talento e tudo. Aí falei, não, tem que entrar na no ginásio, né? Na, na, como, como chama, né? O colégio de... Não na série, né? mas aí tem que escolher. Já na, na, na série eu só tinha uma, né? E aí e aí eu fui lá e para fazer a diferença né falei que por causa da escola tô indo lá não por causa do futebol entrei na escola da medicina de enfermagem é mesmo é. então o pet quase foi um enfermeiro é. nunca de profissão né <laughs> mas é isso eu fiz isso e para minha alegria por que que eu escolhi isso né primeiro uma escola que não tem aí tem desculpa para sair da cidade sair do clube para te deixarem tinha uns regulamentos lá. Isso é primeiro lugar. E depois a escola da, da enfermagem, da medicina, estava a 300 metros do estádio. Onde eu treinava, né? Então, de vez em quando eu ia pra escola e muitas vezes treinando. <laughs> Pô, que maneiro. Aí arrebentou, logo veio Estrela Vermelha. Não, Estrela Vermelha já queria me contratar com 14 anos, né? Mas eu não quis ir. quis ir primeiro nessa cidade onde meu pai, onde meu irmão também jogou. É, quando jogou no Juvenil Júniores e aí fui para lá digo melhor esse caminho porque Estreia Vermelha como pequeno né você é um dos muitos né independente que eu era muito destaque digo não não para Estreia Vermelha só vou quando for profissional e aí já foi grande para lá. E foi com profissional. Mas foi naquela época, o oh, Pet, na época lá dos problemas, né? Que começou a ter na Yugoslávia, da separação e tal. Foi na época que você tava na seleção de base, não foi isso? Chegou o profissional arrebentando. Tem aquela história... Conta pra gente aquela história uh, que vocês foram... Tomaram a sanção, né? Tinha ascensão política e... Isso aí já em 92, né? Já foi aqui na já frente. Já é em 92, já... Já em 92, mas eu comecei lá em 87. Aí comecei a me destacar muito cedo, né? Então, já em 88 virei fama. Quando cheguei lá, ganhei o apelido Rambo. E é o maior time? Maior. Estrela time. Vermelha. Não, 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 Estrela Vermelha. Estou falando do Radnick Nish. Estrela ah, Vermelha, tá, eu tá, fui tá. só em 92. Ah, tá, tá, tá. tá. Aí em Radnick quando cheguei, fui lá para jogar, né? Era ainda uh, juvenil, né? O Mirim, como chama. -se sub 15. Sub 15. Mas cheguei lá e já jogo joguei juniors. De, de cara fui para jogar com juniors. E aí me destacando, aí oitenta em 88 que virei famoso, ganhei do Rambo logo no início, no primeiro jogo. Caras não sabiam nem meu nome, nem nada. E já o público chama, olha esse aí como Rambo, né? Passa entre eles, não podiam fazer falta em mim, batiam, caíam, driblava todo mundo. E aí a gente foi lá, ganhou um torneio, ganhamos três jogos seguidos. Cada jogo eu fiz dois gols no cada jogo. Algum de falta? Não. não, <laughs> não nesse, nesse torneio eu acho que não. Aliás, nem lembro, pra ser Tem sincero. tempo, tem tempo. Lembro, isso foi muito tempo atrás. 14 anos. Eu, pô, não vou dizer quanto tempo atrás. Tá tava, com 30, 38 agora? Tô, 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 eu parei de contar com tá 35. Tá ainda. Mas aí em 88... É que eu virei famoso e mais conhecido nacionalmente, depois de ter feito o gol mais rápido né, no mundo, pela seleção egoslávia contra o Chipre. Aí, e aí virei, fui para televisões e Quantos tudo. Quantos segundos? Menos de quatro. Oh, tava sem goleiro? Era eu no não, gol? Não, não era você, mas era <laughs> um talentoso goleiro, né abusado como você. Bem pior, mas abusado. Por quê? que, que a gente foi lá jogar contra Chipre? Em Lima Sol. Aí começo do jogo. Uh, e eu, na época, jogava para a seleção superior, né? para juniores. Sim. Mas essa era a juvenil. Sim. E aí, para juvenil, foi lá jogar, era capitão e tudo, mas era um novo técnico. E esse novo técnico não me conhecia, né? Só sabia que eu estava jogando nos juniores, aí fui lá para reforçar eles. E aí, no começo do jogo, eu vi goleiro. Eles estavam ameaçando que vão fazer cinco em gente, né? Ah, cinco, cinco, cinco. Falei, beleza. E goleiro deles aí, malandro que nem você, ficou lá no, <laughs> na linha grande da área, ajeitando as luvas, né? E gente saindo do meu campo, falei para meu amigo, né? Thomas, empurra-se um pouco para frente, que eu vou chutar logo. E aí o juiz apitou, ele empurrou, chutei. Meu treinador me chamou de maluco. Olha esse maluco. Bola entrou por baixo da trave, 1 a 0 Correia esse é seu um maluco? Quatro segundos. Menos de quatro. Que loucura, hein? Pelo pelo cálculo, era um pouco menos de quatro. E esse é o gol mais rápido. E aí, foi nas televisões e tudo. E nas divisões de base, né? você jogava no mesmo tempo para três seleções: juvenil, juniores e pré-olímpica. Na seleção? Seleções. Era Iugoslavia ainda? Falando 88, 89. 88. E aí, essas seleções de base tinham muitos jogos, né? Mais de 100 jogos, não sei quantos gols. E era realmente um dos maiores talentos europeus naquela época. Pois é, cara. Aí, por conta de toda essa. Aí vem, noventa... vem a... a famosa 91, que separa, começa problema. Aí é o problema. No... Aí, em 90, e 10, 92, a gente sofre aquele embargo e tudo. Foi da Euro, né? A Euro 92. E eu estava na seleção principal. Ia ganhar, né? Porque a... Ia ganhar, todos dizem que ia ganhar, né? Porque era grande favorito para conquistar aquela Eurocopa, porque a Iuslávia se classificou nas eliminatórias invicta. E aí a gente chegou lá como maior favorito. Mas fomos mandados embora, expulsos, porque aplicaram aquele embargo político, econômico, esportivo e todos os sentidos. E aí primeira frustração, né? Porque aí você vem praticamente três anos sem jogos internacionais. E aí você ficou três anos Mas sem Mas mesmo jogos... assim, eu fui para a Estrela Vermelha, poderia ter ido fora, porque eu estava indo na Rednicki Nice. Quando isso aconteceu? Mas eu quis cumprir meu sonho de garoto, jogar na Estrela Vermelha, então foi não para Milão, na época, para todos os interessados e na Estrela Vermelha, que é o maior que é o maior clube, né? Disparado na né? Estrela Vermelha, né? Maior clube dos Balcãs, pelo menos. E naquela época, em 91, era campeão do mundo, né? Ah, é verdade, título mundial, tem título 91. mundial, isso mesmo. Pô, Pet, mas aí vocês estava lá. Em 91, ganha a Champions e ganha Mundial. Contra Pô, Colo cara, Colo. Cara, isso é muito maneiro, porque você para para trás, para a realidade de hoje, né? Assim, uma coisa meio que muito distante. Agora, Pet, fala aí. Vocês estavam lá, ganharam tudo. Porra, você voando, seleção principal. Como é que chegou a notícia? Ó, estamos expulsos da Euro, temos que voltar para casa. Não, então, eu estava com pré-olímpica no, no, no um torneio em França. E de lá tinha que me juntar à seleção principal. E aí, de lá, quando tinha que, que, que ir para Suécia, né? Aí seu selecionador da pré falou, o treinador falou: é, acho que tu vai com a gente para para a Iugoslávia, vai para casa, porque tem o, tá os rumores e tudo que pode ser que a gente seja expulso e não deixa jogar. Então vai para Belgrado. Se tudo correr bem, aí você vai de Belgrado para lá. Então a gente pegou o avião e não deixaram voltar para Belgrado, fomos para Bucareste, para Romênia. E de lá de ônibus para Belgrado chegamos em Belgrado já nessa viagem que durou um dia dia seguinte já nos noticiaram que vamos ser expulsos embargo embargo esportivo também além do econômico e... ah, de tudo que já aconteceu né e aí um dias depois a seleção voltou e teve o um negócio do piloto né que não teve queriam um deixar negócio de piloto que não queriam deixar voar e tudo mas cara foi na marra, disse: Pô, eu vou buscar a seleção mesmo que derrube o avião. Brabo. É fácil, né? E, e assim, para essa galera mais nova, né, dessa geração mais nova, eles não têm noção do que foi aquele movimento, né, com o fim da Jugoslávia. E, e hoje são os países Croácia, que a galera adora viajar, é Eslovênia, enfim, Macedônia, né? tem muitos países. eu tive há pouco tempo atrás a Bebel a minha mulher ela tem cliente lá no Catar e a gente vai todo ano ao Catar tirando esse da Copa e ano retrasado a gente foi à Eslovênia a Ljubljana não sei como pronuncia Lu... Ljubljana Ljubljana e capital f... capital maravilhosa assim maravilhosa Ljubljana Maribor. Né? Eslovênia é hum. linda a Eslovênia é muito mais arrumada é. e bem mais do que a, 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 ela está fazendo fronteira né com a Itália, com a Itália. Com a ah, Croácia? Com a Croácia também por baixo, e para cima faz com a Áustria e tudo, mas é mais bonita que essa parte de Itália, mais arrumada. Eu fui pro tal do Lake Bled. Que é considerado a ilha mais linda do mundo, que é dentro Blet, de um lago. É, e tava nevando, porra, um negócio de maluco. Não, Depois fantástico. Eu, porra, fantástico. de maluco. Depois eu fui pra Croácia também, de, tudo de carro, né, pra economizar. E aí no outro não, ano. para começar, não. Pra fazer turismo, para ver a beleza. Pô, mas eu tenho medo de, fazer... de dirigir na neve. Lá em São Gonçalo ah, não neva. tu foi na neve, né? Ela. É, conhece São Gonçalo? Não neva, né? é, São Gonçalo. São Gonçalo não neva, né? Não, calor de cima. E 50. lá na Icaraí também não. Na Icaraí <laughs> neva. Neva. jeito de cabelinho louro. Olha aqui. É, e aí depois eu fui pra. Mas Buca foi ]este. esquiar também ou não? Não, não. Eu desse tamanho, Pé, mal consigo ficar em pé, eu vou esquiar, pô. O que, que tem que ver não, tamanho? Consigo... Coordenação. Olha, aí, tamanho não é documento, rapaz. Queria esquiar, <laughs> tu não viu Você já Você esquia é. Você é, ia esquiar, né? Eu posso dizer que eu esquio mas não sou muito bom, não. Porque é... deixei de esquiar por 19 anos, quando tinha carreira profissional. É, é porque é proibido. Pelos contratos. Sim. Aí, infelizmente, quando deixei de esquiar, quando eu voltei para esquiar depois de tantos anos, né? Enferrujou. Não, é que enferrujou, né? Eu pensei, fui com meu irmão, digo, vai comigo devagar, porque 19 anos, meu irmão esquia todo ano. Esquia quase inverno todo, né? E é muito bom. Mas eu, como garoto, esquiava e digo, agora não sei se vou ficar. De pé. De pernas na Botei esquis aí, fui devagar, fui devagar... Opa, não desaprende, né? Sim. Mas longe de que... Na, nas aquelas pistas pretas, não vou, não. Não, tá Na doido. Nada. Só naquela de criança, não, ali no cantinho, azul, é, azulzinha, é verdinha. Azulzinha, eu fui, eu esquiei. Primeiro que eu tentei. alguma, se não tá congelada. Não, tá doido. Mas a preta, não vou. Oi, oh, depois eu tive em, em Bucareste, aí fui pra Bresov... Fui pra Sibiu e Sigchoara, a cidade da Romênia, ali sim. do interior. Cara, que coisa linda. Porque a, a, a gente, Pet, que, no, que a gente sabe da história, né? Da minha geração, tem 40. Da, do problema Quanto? da Yugoslavia. 40. Tô bem pra 40, caramba. Sim. Estou bem pra caramba. É verdade. Pai, Nicolas, Você tô bem, né? Que eu mais do mesmo que eu, Pet. Olha aqui. E aí, é... Pô, é lindo aquele lado de lá. O, o, o turismo no leste europeu é um negócio maravilhoso. Eu ainda não fui. Acho, acho que Terra em si é linda, tem lugares maravilhosos, que nós, homens, né, humanos, que estragamos muitas ah, vezes. É, Mas é, Onde você passa como... suas férias? Onde passo minhas Tirando férias? Tirando o Brasil, Morro de São vamos, Paulo e vamos, etc. Enquanto jogava, uhum. então minhas férias, dezembro, final do ano, né? Sim. Então passa o ano todo que ia para a Então, turismo, turismo, quase nunca fiz. É normal de que Por mora eu... fora do país, né? Quando você tem férias, você volta e pro seu país. Então tão longe, né? Quanto e... tempo dali que lá? Pra Europa, tu sabe quanto é. É, pra lá, é, pra qualquer eu Faz ponto. escala, sei lá, Paris, Frankfurt, Amsterdão, e depois vai pra Belgrado. Às depois de ve... é duas horas. Às vezes que eu fui, eu fui pelo, pelo Catar. Então, do Catar pra lá dá duas, três horas de voo, três e meia. Eu nunca fui direto. Eu ia pro Catar, do Catar pra lá, voltava pro Catar e voltava aqui pro... Pro, pro Brasa. Mas de Catar também ia pra onde? Não tem voo direto? Não. Te, eu fui pra, primeiro pra... Acho que foi pra Eslovênia direto. Ai, hum, A Catar, se eu não me engano, foi pra Eslovênia. Eslovênia direto? Não, fui pra Budapeste. Ah, ah isso Aí sim. de Budapeste eu peguei o carro. Ah, isso Na Hungria, um é isso mesmo. É, e Budapeste é linda também. Puta que... Lindo. Mas lindo. Buda... E peste, que eu não sabia que tinha o um Rio que dividia, né? <laughs> Rio que dividia. Pra dia, mim dia, era a né? mesma coisa. Tipo, Alcântara, São uma mesma coisa. Mas é muito legal. Cara, aí beleza. Aí você arrebentou lá, teve que voltar. Como é que foi a sua passagem pra ir, né? A transição lá do Left Europeu para o Real Madrid, que era seu sonho, né? Seu time? Você gostava não, muito? Não, não era meu time. Real Madrid Real Madrid. Acho é que, que você fala Madrid. Você eu sou madridista. Sou madridista de porque, porque passei lá. Ah. Era é só a Estrada Vermelha, né? Aí, claro, depois de que você... Barcelona, né? Depois de ter passado pelo Real Madrid. Independentemente que eu não dei certo no Real Madrid, né? Mas por que que não deu? Jogava pra caramba, melhor do porque, Leste Europeu, craque. Porque quando eu jogava, dei certo. Quando eu não jogava, não tinha como dar certo. Não, é ou não, né? rindo rindo assim, mas as duas pré-temporadas que eu fiz pelo Real Madrid uhum. foi o melhor jogador das pré-temporadas. Jogos amistosos, melhor. Mas não jogava jogos da liga, né? Não jogava. E era treinador não tre... era quem? quem? Era Capel, não, não, não jogava mesmo, quando passei lá uma, a primeira, primeira. Primeiro turno todo, né? De 19 jogos, 20 jogos, né? Aí joguei só três, quatro. Muito pouco, né? Aí não dá. Agora, quando jogava, eu não lembro se joguei um jogo mal. Pô, mas é estranho, mas, isso, né? mas não deu certo. Coisas do treinador, Qual, é, talvez. Co, não, coisas do, do destino. Se ou tivesse, do se tivesse, mas se tivesse jogado lá, não ia vir pra cá. É, aí não teria aquele gol contra o aí, Vasco aí, do Guarani. A gente uh, xingar o capelo ou agradecer? Agradecer o capelo. Agradeceu. É, tá certinho. Ah. Obrigado, Fábio. Grazie, Capelo. Grazie. Uhum. Caramba! E aí você ficou no Real Madrid quanto tempo? Então eu cheguei no Real Madrid em dezembro noventa e de e também minha ida para lá era para ter ido para lá em agosto noventa e Mas como re... sai embargo e voltamos a jogar as jogos europeus, aí a vermelha fiz de tudo para eu ficar para entrar para jogar Champions de novo. Só que como três anos a gente não jogou, perdemos pontuações. E aí tinha que fazer uma eliminatória E essa eliminatória deu zebra Perdemos Putz. Perdemos do Samax E aí Nós jogamos na Champions League Então eu fiquei lá Quatro, cinco meses à toa, né? E não tinha ido pro Real E aí quando foi pro Real Ele já tinha contratado outro jogador Quando cheguei lá a Real Madrid era em crise Aí Era o Jorge Valdano técnico vai chegou lá aí Ele briga com o presidente Aí não, queria que eu jogasse, eu jogo o primeiro jogo quando chego lá, estreio muito bem, ovações e tudo, recepção maravilhosa e tudo. Mas aí teve um jogo de onde joguei de titular contra o Atlético Madrid da Troféu de Natal. A gente jogou em Alicante. Final de dezembro, não sei, 29 de dezembro. Imagino que foi essa. É 95, aí ganhamos 3 a 2, eu faço um golaço, jogo muito bem a público. Adorou e tudo, mas ele cismou para não jogar, não jogar, não, não quis me botar, brigou com o presidente. Aí pintou a oportunidade de para a emprestado para jogar com o Schuker. Porra, e aí fizeram bom. aquela coisa que se faz no futebol: né? É, a cláusula rescisória do Schuker na né, época era 10 milhões. Aí disse: se eu for lá jogar com o esses cinco meses, de janeiro a maio, né? A junho. Meio do ano. É, exatamente. Aí volto depois emprestado e eles, em vez de pagar dez, pagam seis. Então, contabilmente para eles, são um empréstimo de quatro milhões. Aí tudo que pagaram, eles recuperam logo. Claro, então, economicamente, era fantástico. E aí, o último jogo, antes de eu ir, né, dia 15 de janeiro, a gente jogava em casa com o Real Zaragoza. E eu eu dividia o quarto, meu parceiro de quarto era Ivan Zamorano. Ban Zamorano. Aí, aí, tava estávamos lá, claro, fomos lá para o jogo, ele me tirou, me botou no, no camarote, é. não no, tava no banco. tava até fora do banco. Estava fora do banco, tava concentrado, mas estava fora do banco. E aí... Estavam perdendo 2 a 0 primeiro tempo. Segundo tempo, Zamorano faz um gol, no minuto 92 faz outro gol, empata 2 a 2. Mas o público já não queria mais. Então Querendo comece... matar o treinador. Então, e aí, depois do jogo, ia para o escritório né, do, do presidente, porque tinha que ser na documentação, o último dia de, de fechar a janela, e né, para Sevilha. Aí fomos lá, quando. Fomos para lá, uns 3, 4 mil torcedores lá na frente. E meu empresário falou, Pô, não vamos por baixo, não vamos sair por fora. Vamos entre eles. Quando fez isso, eles começaram a gritar Rambos si, e Valdano Rambos si, e Valdano não. E aí, criou aquele ambiente, né? Subimos lá e o presidente falou, não, vai embora para casa, casa, nós vamos ter reunião agora. Presidente pipocou. Não, vamos embora para casa, nós vamos ter reunião agora. Da junta diretiva, talvez a gente troque o técnico. Talvez ele cai. Digo, mas e aí será? A janela, né? Aí ele falou, Real Madrid não segura a janela para dia seguinte? Tá maluco? Falei, tá bom. Aí foi embora, não caiu, voltei dia seguinte, às dez e meia na reunião. Chegou lá, ele me implorou para ir para eu já voltei. Decidi de ir e ele me ver falou, meu filho, meu primeiro jogador que eu assinei tudo isso, vai lá, vai jogar com o Schurker, um negócio assim, volta, né, assim vai se adaptar à Espanha, não sei o que, vai fazer dupla com o é para nós é importante, a gente paga menos, não sei o que, tudo isso. E primeira vez na minha vida que eu faço uma coisa contra a minha vontade, porque antes disso era cabeça dura. Brigava com todo mundo, fazia do meu jeito. Ramo, ou não pô. era. era. <laughs> fazia do meu jeito, não era. ou não era do jeito de, de, de ninguém, é o do meu. E aí eu fui para Sevilha. Aí, quando cheguei em Sevilha, joguei primeiro jogo, uma chuva, um campo pesado, água, não tinha jogo, né? A gente perde 1 a 0. Real Madrid perde do Rayo Valicano, 2 a 1. Cai o Valdano, cai. Treinador Putz, da Sevilha. e dois. <laughs> e caiu treinador Puta da Sevilha que me queria. Digo, puxa, olha aí minha estreia na Sevilha, 1x0, derrota. <laughs> Mas não tinha jogo, não tinha jogo. O jogo não era. Não tinha jogo e aquela uma bola uma vez, uma falha, 1x0, acabou. E aí, depois disso, eu tive fratura do pé no Sevilha e voltei para o Real Madrid, operei, botei parafuso, fiquei quatro meses parado e recuperei na. Na pré-temporada. Na pré-temporada, quando chegou já o Fábio Capelo. Aí já e é. mesmo assim, na pré-temporada, foi o melhor jogador e maior artilheiro. E não jogava. É, eu ia, de vez ia falar. Quando de novo. Eu jogava, e jogava pouco. Eu ia falar, porra, Capelo, mas aí depois que você ponderou, aí não teria vindo para cá, e aquele lance. Eu vou falar daquele gol já já. Se você quer ver o Pet falar daquele gol de falta. E. Uh -uh. é do mengão de 2009, do imperador, Flamengo campeão saindo da fila, bota emoji de coração, Flamengo, preto e vermelho. Emoji preto e vermelho agora só pra quem é flamenguista, que daqui a pouco o vai falar disso. Cara, mas é muito aleatório, porque tu saiu de uma cidade que era numa cratera vulcânica, aí tu vai a seleção, aí tem o um, um embargo desportivo, de aí tu fica lá no Estrela Vermelha, aí vai pro Real Madrid. Até aí tá tudo na conta, left europeu, periférica, a galera olha, talento, craque. Agora, como é que tu saiu do Real Madrid para parar na Bahia, pai? É uma história maravilhosa. Conta ah, pra gente, Pedro. Isso cê, é muito bom, cara. Você conhece o Alexandre Pires, né? Conheço. E o grupo dele era... Só pra contrariar. Pois é. É igual o meu, pai. Só pra contrariar. Quem normal vem da Europa pregar. Do Real Madrid. <laughs> Um eu? Todo na... mundo do Brasil vai pra Europa, é né? Lógico. Então, quantos malucos vêm da Europa pro na Brasil a Você mão... que retorna para casa, né? Os brasileiros. Mas eu, provavelmente na primeira vida eu era brasileiro, né? Provavelmente. É. Você é mais brasileiro que Minha muito reencarnação brasileiro. foi Sérvia, mas. Você é muito mais brasileiro que muito. Pô, daqui tá a 25 anos, né? 25 anos. 25 anos. Já... 25 anos e meio. Você tem nacionalidade, não, né? Tenho, Sérvia. Não. <laughs> <laughs> brasileiro não tem nada a dizer. <laughs> Dupla nacionalidade. Não, não, não. Naturalidade. Os filhos são de onde? Nome naturalizei brasileiro. Se você queria perguntar isso. É. Chama. Os filhos são de onde? De lá também? São Sérgio? Não, Nasceram não, aqui? Não. Eu tenho duas filhas. Ana tem uma e que Inês. A cantora, né? Ana é cantora. cantora. Assim, Ana é cantora. Porque, aliás, é muito boa. E E eu, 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 eu de música. Conheço pouco, né? Aliás, conheço pouco, mas não sei nem cantar, nem nada, sou horrível. <laughs> mas ela é fantástica, ela tem 25 anos, Inês tem 23 anos, mas a Ana nasceu em Madrid e Inês nasceu na Itália, em Veneza. É, outra parada, você nasceu lá em Nilópolis, lá em Cascadura pô, que maneiro. Mas vieram para cá novinhas, né? Então, sim, a Ana veio para cá com cinco meses, né? Nasceu em agosto, as duas vieram com, com a idade, assim, chegaram aqui em janeiro, né? A Ana chegou em janeiro de 98, na Bahia, e nem chegou em 2000, quando cheguei no Flamengo. É, porque... são muito mais brasileiras que você. São então, né? no céu é agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, é. já é cinco meses. Com cinco meses, vieram pra cá. E estão no Brasil ainda? Estão no Brasil, estão aqui agora. Moro aqui com você. Mas conta essa história aí, cara, como é que o cara sai do Real Madrid, alguém chega pra ele te convence, independentemente do clube, Vitória, <laughs> Corinthians, Flamengo, mas vou vi, voltar num... Então, no... é, também tem outra coisa. Em é, é 97, né? É, quando vem a pré-temporada, né? a gente se apresenta no, no, no Real Madrid e aí tem a apresentação que é clássica todo ano, faz no Santiago Bernabéu, apresenta os jogadores e faz um um coletivo, né? um pouco e aí de, depois dessa apresentação a gente vai para a pré-temporada e normalmente Suíça, naquela época foram dois anos em Suíça, né? Em das Vistas a gente foi duas vezes, né? em 96 e em 97. Mas já em 97, quando chega, chegou o Jupp Heynckes, de treinador. Grande Jupp Heynckes. Que é o do Bayern, não é? Que tem um monte de título no sim, Bayern de sim. Munique? Sim, tem título no... no Real Madrid também. Ganhou a Champions, né? E aí, quando ele chega, <laughs> a apresentação: tinha que ir para a Suíça, e o diretor de futebol do, do Real de bom o seguinte o treinador não te quer não quer contar contigo né vamos procurar um clube por que que o treinador não me quer não eu falou isso não bom eu se você quiser ficar aqui e não é para preempporada digo não eu vou para pré-temporada não sei que vocês não querem não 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 é isso estou perguntando só assim digo e, o treinador não me quer não eu per aí peguei o celular Liguei para o meu amigo, que a gente jogava baralho toda sexta-feira. Por acaso, esse amigo era empresário que trouxe o Rubens para o Real Madrid. Empresário de futebol. Liguei para ele, o teu treinador, não nome quer? Quem disse isso? Eu digo, o Piri está me dizendo que que era diretor. Grande jogador era do Real Madrid. Espera aí, ligou lá, tem nada a ver. Falaram para ele que não conta contigo, Ih, que não rapaz. sei o quê, ele não te conhece, falou nada. contar a história para o Schmeck. É. <laughs> e aí, falei, beleza. Não fomos no dia seguinte treino, né? E viajamos para Suíça. E aí, eu fui eu falar com ele. Ele me chamou, digo qual é a história, né? E contei toda a história, né? Com Fábio Capel que eu tinha Moema e tudo isso, tudo como que é que aconteceu, toda a minha história. E ele disse, bom, para mim falaram diferente que tu problemático, que não sei o que eu digo. Eu sou problemático, mas eu sou muito bom, muito, <laughs> muito problemático, justo. Tá? É, eu não crio problema, eu sou profissional 100%. E meus problemas só acontecem S S S E ele falou, bom, o seguinte, nós somos 26 contigo, a Escritos pode ter 25. Vai para pré-temporada. Eu não sei Quanto posso te dar de oportunidade e vou te tratar igual a todo mundo. Se você se comportar e for disciplinado, não tenho nenhum problema. Hum, beleza. Fomos para as festas, depois de sete dias me chamou, foi não entendi nada. Você é o melhor jogador que eu tenho aqui. Bom, melhor não sou, né, mas mas é obrigado. Não, não, não. Você, e aí a partir daí virei mesmo sendo é impossibilitado de jogar porque não era inscrito, era décimo segundo jogador. E de novo, na pré-temporada, como na pré-temporada anterior, com o Fabio Capello, fiz sete gols na pré-temporada e joguei três jogos, quatro jogos, só um pouquinho. Ah, arrebentei e ele pede minha inscrição no campeonato. No último dia de inscrição, ele manda embora um jogador e solicita que eu seja inscrito e aí fui inscrito, ah, só que eu não fui inscrito na, na Liga dos Campeões, porque Liga dos Campeões faz antes Isso. inscrições. e aí não podia jogar Liga e aí já me para o jogo e tudo, jogou quase todos os jogos, jogo, joguei no segundo tempo, não de titular, a não ser que quando não jogou o time principal, na pré-temporada e tudo, fiz muitos, muitos gols. teve um jogo que ganhamos 2 a 1 um, estávamos perdendo, fiz faço dois gols de falta. Imprensa e todo, foram em cima, né? oh, dois gols de falta, não sei o quê. Disse, ah, para vocês estranhos, para mim não, é o melhor batedor de falta que a gente tem. Se Roberto Carlos, é bom pra caramba, mas esse é melhor. A ah, imprensa e tudo. E jogava, por isso estou dizendo, jogos amistosos, pré-temporada, talvez são um dos melhores da história. Mas isso importa? Pra quem? Pra nada, né? É, não não aparece, dei certo e é. não dei certo, isso é fato. Porque não joguei. Mas aí. Uh, fomos depois de torneio contra vitória, que é vitória da Bahia, né? Teve Flamengo, vitória, Real Madrid e, e, e Maiorca. Real Madrid meteu 3 a 0 em cima do uh, Flamengo, meteu 3 a 0 em cima do gente. E primeiro jogo esse jogou titulares, né? Era quando tinha o Sávio no, no Real Madrid, No, no Flamengo. Flamengo. no Flamengo. Aí ganharam 3 a 0 e jogo do terceiro lugar, joga time que não jogou primeiro o jogo titular, né? E aí, a gente, jogou contra o Vitória, porque o Vitória perdeu 1 a 0 do maior que metemos 5 a 1, eu fiz dois gols, joguei muito. E aí veio a história de me queria clubes, né, de novo, bastante clubes, né? Então eu não queria ir o Brasil, tinha vários interessados, pelo menos o que foi me passado, né? E aí veio Vitória e veio com a coisa mais interessante, né? Falou para mim: não, vem aqui porque se você vem, faz bem, ó, e volta, Prestado, né? Aí esse foi um desafio para mim, porque eu falei: pois é, todo brasileiro vai pra Europa, se eu for lá jogar bem, vou voltar, vou voltar com moral. Mas você conhecia o Vitória? Não. Aí perguntei na época não tinha jogos transmitidos nem nada, é, internet, muito, Nada muito é Aí falaram Vitória, né? Não, Bebeto, o Bebeto joga no Vitória. É. E para mim era o suficiente falaram Bebeto, tava e que eram campeões. Digo campeão e Bebeto, eu vou para Vitória. Campeão de quê? Estadual. <laughs> Mas você não sabia. Claro. <laughs> Contaram a história até do hoje, Até hoje. Não, não foi cantando. A mentira alguma coisa? Não. Não, campeão. Campeão. Só não falou que era o Estado Eu não perguntei. E lá não tinha o Belgradão lá? Não, não, é. não tinha. Era só né? o Nacional. Até hoje, né, não, até hoje, acho que tem muitas pessoas que não entendem não como entende. jogam campeonatos do, do, no Brasil. 100 então... mil pessoas no estádio, 80 para o campeonato estadual, ninguém entende. Exatamente. Imagina Bavi, É. Então eu fui, fui aí, topei é isso, fui emprestado, depois o Vitória veio em março de 98 para me comprar, queria me comprar, joguei muito bem, e aí comprou, aí fiquei lá em 99, em 99 aí teve problema financeiro, óbvio, um clube que é modesto, né, mas que fez muito crescimento naquela época da anos 80 90 joguei muito porque eu fiz acho 58 gols no vitória em 88 Caceta. jogos e foi na época que o bicho estava pegando lá né então em 99 ah, né, em 99 quando teve aquela agressão aquele bombardeio aquela cobradia que o otan fez em cima da Yugoslávia da né estava aqui e um contra o veto do ONu né e o Brasil também Brasil era contra essa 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 agressão do OTAN e todos os países europeus, né, maioria deles no futebol mais popular, né, onde estão fazem parte de, de OTAN, né? E jogadores não queriam jogar, eles foram obrigados a jogar. Os jogadores que eram ucranianos, obrigados nos próprios times para jogar, imagina. Mesmo tendo mal de cabeça, ah, mesmo, tá. com algum problema. Obrigados, não pode ser punidos de tudo, né? Enquanto aqui era diferente. Aqui, Vitória entende, a gente ficava no CNN, só tinha um canal para se ver naquela época, aquele CNN, que normalmente a fake news vem de lá, né? Daquela época ainda. E transmite isso todo e notícias você fica, não tinha conexão, telefone, que era difícil, comunicações e tudo. E Vitória falou... Não, a gente entende. Se não pode jogar, não joga. Legal. Aí, em vez de não jogar, eu joguei com raiva. Porque aí, motivação a mais. E nesse período, eu fiz 28 gols. Caceta, é muito gol, cara. Porque estamos considerando que o Vitória é um time que. Do... Minha... É pra estrepolar, pra botar essa energia pra fora, né? Porque lá não. Inclusive, na época teve, durante, né? É, bombardeio todo, já eu fiz junto com meu amigo grande meu amigo como se fosse meu segundo pai Jorge Carretero, na Espanha foi um empresário a gente organizou um evento né bem-vindo Iugoslávia contra muitas rejeições oposições te pode não pode e no final conseguimos e ele conseguiu graças a ele organizou isso em Salamanca né uma uma cidade universitária aí para receber o público e apresentar a Iugoslávia, né? Mas tudo do lado histórico, do lado industrial, esportivo, né? De apresentar a história e beleza, né? Da Iugoslávia, e sem falar da política. Prometimos que a gente não vai falar nada no na política nesses dois dias de evento que a gente juntou. Trouxe os professores de lá, organizamos lá e foi um sucesso. E logicamente a gente aproveitou. A oportunidade de ir nos rádios. No evento a gente não tocou assunto em nenhum momento da, da política, né? Mas nos rádios a gente aproveitou para soltar o verbo. Porque é uma cobardia e uma coisa que realmente tem nada a ver com guerra tem vezes de agressões, de ataques, bombardeios de fora e tudo isso. Muitos inocentes foram mortos, né? É, bombas caindo, né, é, no, nos hospitais, nas caravanas, né? então começou com aquela cirurgião precisão cirúrgica dos ataques, né, de acertar os alvos militares. Mas depois começou a desviar um pouco, né, e aí culpa é, né? ah, porque a defesa da Sérvia desviou o um míssil, né, porque não e assim aquela cobardia que aconteceu, setenta e poucos dias que durou isso e afinal terminou e nessa época né um, também teve problema aqui de crise econômica no Brasil uh, o dólar estourou né Vitória estava com muita dívida não conseguia eu tinha ofertas já quase quase fechei com, com um fundo no né, um investimento para ir para o Santos A gente tinha fechado o contrato e tudo mas Uh, na terça ou quarta-feira, uma coisa assim, tivemos reunião e tudo, mas no fim de semana o dólar disparou, né? que ele era uh, um por um, né? mas um 16 que era paralelo, Sim. e aí foi para dois. Só que tudo em real, aí era diferença enorme nesse momento. Vitória até conseguiu né, fazer um acordo, mas no meu caso eu neguei. Falei, não, não, é o contrato em dólar. E para mim, não vou em real, né, porque era quase 50% a mais, né, 45% a mais. Né? E aí não fui. Aí tinha problemas, aí depois apareceu a Veneza, aí eu topei ir para a Veneza, porque era geograficamente na cidade mais perto da Igoslávia e mais perto para poder ajudar As familiares a quem for lá perto mas quando já assinei quando já fiz os exames médicos e tudo parou, parou acabou essa, essa essa agressão se tranquilizou e já pude ir lá visitar os parentes os pais né, todos na minha terra e fui para Veneza não precisava ajudar ninguém. E aí foi quando do Veneza? Veneza ficou seis meses só. E aí foi quando você veio pro Malvado. Aí, vi, aí, vi, aí, vi, aí, aí pro voltei. Malvado. Aí voltei pro Brasil, voltei pro Flamengo, porque Flamengo, naquele momento, né era mal visto no mercado quando eu estava aqui. Já conheci. Há ah, dois a anos fama. aqui. É, quase dois anos aqui, conheci a fama. E todo mundo falava, Flamengo, jeito nenhum. Flamengo, jeito nenhum. Digo... Mas o Flamengo é grande, sim, mas não paga ninguém. E aí o Flamengo fecha em parceria com o ISL, final do ano 99. Era o Edmundo? Era Edmundo. Edmundo Santos Silva, fecha e aí eu assino um pré-contrato com, com o Flamengo na véspera do Natal. Eu estava em Barcelona com a seleção iugoslava, a gente jogou dois jogos amistosos, um com Ilhas Canárias. É, ganhamos 2x0, fui capitão do jogo e fiz o gol de pênalti. E aí, o segundo jogo foi contra a seleção da Catalunha. Perdemos 1 a 0. E aí, depois desse jogo, veio aquele fax, pré-acordo, pré-contrato, assinei. E aí, fiquei lá na, na, na Europa até dia 6, 7 de janeiro, quando cheguei aqui na Rio de Janeiro. Que ano foi esse? 2000. 2000. Aí chegou no Malvadão. Ei, aí, cheguei, aí cheguei, E tu aqui... é fãzasse do Zico, né? Eu já vi você falar isso Não, Zico foi um dos meus ídolos. Eu tinha dois ídolos quando eu era pequena. Um Zico e outro Michel Platini. Platini, italiano, né? Francês. Francês, francês, italiano. Francês. O burro, né? O cavalo, é. é francês. Mas é perto. É, do lado Na da Europa, Copa. O Platini. Tudo em Europa. Platini era é presidente da UEFA, se eu não me engano, Sim. há pouco tempo atrás. Tá vendo aí? Como é que eu sei? Sai daí, Acertou alguma coisa, é. né? <laughs> Então, eu quero, eu quero que você fale o seguinte, primeira semana do Flamengo, porque Bahia não é Rio de Janeiro. Não, primeira semana não, primeiros 40 dias. No Rio, eu gosto não, de saber disso. Não, primeiros 40 dias, por que eu é digo 40 Rio? dias? digo 40 dias para arredondar, não sei se foram 40, Sim. 41, 39, antes de minha estreia, só treinando. Verão, maçarico para cada um, e eu já cheguei, <laughs> e, e eu já cheguei jogando, né? Quem a... tinha ali? Fala aí daquela época. Ah, mas eu cheguei no Flamengo e já joguei toda, todo o ano, 99 no Veneza, né? Já cheguei bem fisicamente. Chegou bem. 40 tinha dias de pré-temporada, a... que não tinha documentação. O Flamengo demorou para pagar, não sei o quê, não paga, paga. Jura? Minha... <laughs> Aquela época. A né? Veneza, né? Mesmo tendo dinheiro, né? Aí não sei o quê, ia ser, né? briga lá. e, Finalmente, quando eu fui registrado. Aí estreei contra Santos no Maracanã e graças a Deus estreei com pé direito. Igual quando estreei com pé direito no Vitória. Primeiro jogo, fora de casa, contra o União São João em Araras. Faço gol e faço assistência. Aqui no Flamengo também faço gol. Fiz gol e fiz assistência. Ganhamos 4 a 1 do, do Santos, mas já era tarde. Não nos classificamos nas no, no finais da Taça Rio-São Paulo. Eu me lembro foi 2001. Eu tinha 18 os dois mil eu cheguei a treinar em cima. Era o Klemer, o goleiro. E tinha o Júlio, Júlio subindo e tal. Marcelinho um dia... Leite. Marcelinho Leite, é. Que Foi... era bom pra caramba. Bom pra caramba, Marcelinho. Beijo pro Marcelinho Leite, parceiraço. O Júlio também é amigão nosso. Ah, Júlio é extraterrestre. Eu fui jogar um rachão lá. O Clem queria me bater. Porque eu tomei um frango no rachão. O Clem era grosso pra caceta. Que é esse moleque... Essa merda Maranhense, <risos> né? <risos> Grosso prazer. Mano, pra caramba. O Juan me defendeu o Juanzinho. O Juan era moleque. O Juan falou: calma aí, pô, deixa o moleque. O clima já sabia que eu ia ser uma bosta naquela época no gol. É... E eu me lembro de uma história Uma passagem de 2000 que eu conto em todo lugar que eu vou. Que eu fui contar vendo o esporte interativo ali. Você é fofoqueiro. Que foi o dia que teve. Terminou o treino. Aí ele falou assim: GG, vamos treinar, falta lá. E o capeta falou assim: Ei, pai, bora treinar pênalti ali. Aí eu olhei pra um lado tava o pet. Botava Edilson e a relação, vamos dizer, não era a melhor do mundo. Aí eu olhei e fiquei igual aquele. Eu não sabia por onde eu ia. Aí o Marquinhos, treinador de goleiro, do narigudo, é... foi lá e me salvou. Falou, não, vai Aí eu fui contigo treinar falta, acho que botou o Wilson, se eu não me engano. Não sei quem botou alguém é, lá É, alguém foi pro lado, de lado treinar, do lado do. Aí treinar perna, tipo, por se não ia bater? É. <laughs> Só batia porque eu me machuquei. Oh, mas ali era foda. Porque, assim, é, tinha uma tensãozinha ali, né? Você e o Edilson. Tinha uma depois, tensão. Depois, depois. No início, não. No início, não. Depois você criou, mas é... Coisas de futebol, né? Todo jogador de futebol, você já foi, faz parte disso, já sabe. Todos têm vaidade. Sim. Quanto maior jogador, maior vaidade. Sim. Então, é Edilson era grande jogador. Imagina o tamanho da vaidade. É. Capitinha é. Capitinha, eu... Capitinha ó, é tenso. Tenso demais. Porra, mas aquele ano vocês jogaram muito. Aquele carioca, não, vocês uma, jogaram muito a bola. Jogou muito. porque Capidinho foi artilheiro. Jogou muito. Jogou nas Copa, seleção. Mas agora tá tudo bem. Não, tá tudo bem. São Nós fizemos agora. fizemos no pazes em 2005, quando eu estava no Vitória. Ah, teve uma matéria, eu acho, na Globo. Não teve um negócio desse? Ah, não. Isso foi Paulo Nunes. Paulo Nunes ah. também era brigado com ele, se eu não me engano. Todo não brigou com o Capeta, né? Ele disse que era difícil. Hum. Ele disse que era difícil. Fazia gol, mas era difícil. Petty. Ih, rapaz, você quase não joga aquele jogo do gol de fala, aquela história é boa pra caceta, que te deram um Miasher, pagaram pra galera, não pagaram pra você. Conta pra gente essa história aí. Que se você não joga, não tem gol. E era o Elton, que pra mim, meu conterrâneo lá de São Gonçalo, um dos maiores que eu vi jogar Rei do Porto. Elton é um fantástico, né? Isso que eu falei pra ele quando dois anos atrás fizemos 20 anos do gol do, do Tri, né? Fiz uma live lá em casa. Passou no GE, né? E Elton apareceu no Skype. Deu um moral e tudo, gente boa, boa demais. Pra caceta. E falei pra ele que tá me devendo uma caixa de cerveja, né? <laughs> porque aquele gol que vendeu ele. quem parece mais naquele gol é, é ele, ele. ele. Não quem eu apareço, eu não. Ele deu risada e disse: tá bom, vem aqui em Portugal que eu pago é, e jantar é. também. Bom demais. Bom demais. É, foi, mas foi um e Foi um julgaço, por quê? Foi um porque jogaço. Nós perdemos o primeiro jogo, 2 né, a 1 um, e Vasco tinha vantagem de empate né, do mesmo resultado pela campanha que ele fez. Tinha melhor campanha. E perdemos o primeiro jogo, um, dois x 1 um, eu fiz o gol. E segundo, quase não joguei. Por esse motivo que você falou. Eles pagaram todo mundo na terça-feira, tinha prometido pagar semana anterior, não pagaram. Você ganhava aí... em dólar ou em real? Em real, aqui não. não pode pagar em dólar, que se paga em moeda proporcional. Nacional. Exatamente, dia de câmbio e se paga. Boa. Mas. Aí pagaram para todo mundo na terça-feira, depois daquela derrota 2x1. Um, e para mim não pagaram. foi falei, meu não saiu. Disse, não, não, não pagamos para você. Eu digo, por quê? Não, pagamos para todo mundo porque. Estamos devendo três meses para todo mundo, aí pagamos. Para você, estamos devendo oito, vamos pagar. Oito, um. oito meses, meses, Pet? Aí vamos pagar dois meses na quinta-feira. Eu falei que gentileza, né? Eu falei justo, né? <laughs> Bacana, né? Eu não tava acostumado com uma coisa assim da parte do Flamengo naquela época, né? E eu falei, beleza, tranquilo, fiquei feliz. Preparando para o jogo, quinta-feira nada, né? Nada, está tarde, não, vai entrar final da tarde, seis horas, nada. Tem, tinha celular né? Porque eu liga para o gerente do banco. Não. Tem uma ordem de pagamento? Não. E o Flamengo paga através da gente, tem conta aqui. A gente sabe se A tem uma preferência. A Limbradesca da Visconde de Iperajá. Exatamente. <coughs> aí, aí foi, não, não foi. Não, não, amanhã, vai sair amanhã. Então, beleza. Amanhã, não saiu, fui para o treino da tarde. Não saiu, banco. Não, não tem ordem de pagamento. Aí falei, beleza. Não, vamos pagar semana que vem. Semana que vem? Hum. Se perde, você nem ia ver e nunca semana mais, mais. Já tivemos <laughs> puxações no muro <laughs> e tudo, e cobrar, nada, nada disso. E aí fui para casa, não fui para a concentração e... Depois, meia-noite pouco, o nosso amigo grande flamenguista Wilson me leva para a concentração. Quem? Wilson. Wilson. Me leva para a concentração, me convence que tem que jogar, pra... Trouxe até inspirações. E você já estava tomando sugar também em casa? Não, tava não tomando... estava em casa, estava na pizzaria. Estava na pizzaria lá do condomínio, com ele. E a gente tomando geladinha. Não, não, não. E aí, e aí me enganou, me enganou, porque quando eu não conseguia mais raciocinar... <laughs> tinha... Caiu no conto da sereia. Com... É, exatamente. E me, e me levou para a concentração. E aí cheguei lá e... Do mundo era o que né? É, sim, bode já estava tá pronto, né? Para justificar hum. a derrota, sou eu. Mas aí dia seguinte falei com, com o Zagaro, grande Zagallo, né? E ele perguntou o que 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 eu olha, o que que está acontecendo. Eu expliquei para ele, mas e agora? Não, agora que era jogar, mas que mesmo né? agora tu sabe que. Depois do jogo, a gente não ganhando, tua cabeça vai rolar. Hum, eu esperava que já ia rolar hoje, né? <laughs> não, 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 temos mais chance contigo. Isso é verdade. Então, vamos que vamos. E aí topou. E não só ele, os jogadores também, entendeu? Ah, os jogadores também. Também, jogadores também apoiaram. Quem tinha naquela época ali no time? Só para contextualizar para galera. Quem tinha, quem jogou? É, o time principal. Ali. Então, Júlio César, Alessandro... Né? Rez, rezou pra Alessandro... Tinha cabelo, ah, tinha cabelo, tinha. É. Tinha cabelo, aí acho que esse jogo o Gamara não jogou, se não me engano. Era o Juan, né? Ru, Juan e Fernando. E Fernandite. Fernandite, o Cássio. Catatal. Catatal. Aí, aí, aí no meio-campo, né? Jogou. Ávila. Ávila, Beto. Beto Cachaça. Eu. <laughs> Ai! E. Não sei se jogou Rocha ou Jorginho, titular esse jogo. Eu acho que era o Jorge. Eu acho Jorginho. que era o Jorginho. Eu lembro dele no e lance. Na, e, na, e, desse, e na frente. Capetinha. E o. Quem jogou na frente? Capetinha aí? Reinaldo? Reinaldo ou Reinaldo já tinha saído? Porra, não lembro. Vem, Nick. A final de 2001. É, Edilson e Reinaldo. Reinaldo. Edilson e Reinaldo. o meio campo era a Rocha. Rocha, Rocha, é. tu é. aí. Então, aí, jogar, jogamos aquele jogaço, né? Qualquer um poderia ter ganho. O Maracanã lotado. Parou tudo, lotadaço. O contra-ataque para lá, para cá, né? Maurinho, meu parceiro do quarto, né? Fez uma brincadeira comigo. Mas aí. O que ele fez? Ah, não vou nem contar. Tem conta que ch porra. Chama ele para te eu contar. Eu quero trazer ele. Joga chama cor, ele depois. Chama ele para ele te contar. Cara, qual é a história mesmo? Eu não sei Sim. essa porra, eu esqueci. Vai, depois, depois você vai. Ele, ele te conta do Suede. De quê? Suede. O que, que é isso? Ali? Ah, ele vai te contar. <laughs> e aí ganhamos é. ganhamos, o, ganhamos o jogo, ganhamos o jogo. O Capitinha fez dois gols, né? Jogou pra caramba. Jogou pra né? caramba, mas ficou um pouco em sombra pelo gol que eu faço, que do título nem... Né? Mas alguém botou a mão na bola ali na hora da falta? Falta, pá, 43. Não. E nem chegava mas perto. quem tinha que botar a bola? Era longe um pouco. Se t... Beto tinha saído. Nos é, Beto batia firme. ele poderia ter... Mas estava longe de... para sua batida, Pedro. a ah, batida não estava longe, não, entrou. <laughs> ah. É. E para não era. Que... Mas dizem e... aí que foi falha do Elton. Dizem não, aí. É, não, dizem que foi falha de 10 centímetros a mais. Isso não é falha, né? É. Isso não é falha, né? É, é. Eric Faria tirou uma cornetada ah. lá no programa. Não deu para mim, não, deu para o Elton. <laughs> Elton. Ah, agora. Fala, não tanto hora não tanto, fala, tanto que não era tão longe, né? E que não era por acaso. Que era muita sorte, né? Mas tudo bem. Que é 45 dias depois, contra São Paulo, no, no Copa semi. dos Campeões, no Rogério Seni, a falta bem, bem parecida, semelhança enorme, quase idêntica, era mais longe. Mas passou um é, filme. Era mais longe, Era mais longe. Era mais longe. Mas passou um filme na hora da falta, porque tinha dado problema. Você chegou na concentração tarde da noite, o Wilson que te convenceu. Na hora que você. Ou você não pensou em nada? O que você que pensou quando você pegou o caroço e botou ali? Pensei só no... porque eu praticava, né? Batida de falta muito. E aí, últimos meses, né? Uh, tinha um trabalho com meu amigo, Dr. Luiz Cipião e de concentração realmente né na batida da falta tanto que eu batia, eu treinava sempre quando falava última falta para acabar o treino aí eu me concentrava né e agora é que vale né e aí colocava a bola imaginava a trajetória da bola como eu vou bater perna, bola que tipo de batida eu vou fazer olhando a distância da barreira de goleiro como está posicionado, né? E quando bati, imaginava a trajetória da bola e onde ela podia terminar. E eu me concentrei só nisso, me isolei consegui, mesmo cansado e tudo com tudo aquele barulho, né? E aí fiz isso, bati tanto que quando eu vi que ela ia bem, não acredito. ainda estava é, faz... olhando assim, mas convicção de que ela entrou realmente só quando explodiu o Maracanã. E tu correu igual um maluco. Não, tu viu. Não igual, <laughs> não. Mano, é aquela cara, de é. que isso. E aí veio Zagalo. Não galo. sabia nem que, que, como, como, o como, que fazer, não sei. aquele momento, tu não pensa. Cara, pensa foi na adrenalina, um... para cima. Porra, foi lá, correr foda. igual um maluco, perto da linha da, da, da lateral. E caí para trás, nas costas, e caí de madura. E uma dor. F... Uma semana de dor. É mesmo? Uma semana. <laughs> Foi uma das maiores alegrias do meu velho. Meu avô hoje não tá mais com a gente, mas eu lembro. Eu mas com aí, ele. quando todo mundo pulou em cima de mim, quase me afogaram. <laughs> Quase. É, porque ali tá todo mundo maluco pra cacete. Imagina né? como tu aguenta aqueles um homens aí pra cima. cima. É. Aí eu não consegui nem respirar, quase morri aí, quase desmaiei. Ah, tá bom, já tinha feito ali o um papel. Agora vem mas, cá! Porra, tu morre, viu porra. Isso? porra ah, tudo porra. bem se morre ainda mais. Morre <laughs> um herói, né? Não. Igual a herói, pô, herói, porra, Seria melhor porra. ainda, né? Pô, Imagina ela ela isso. Ah, afogou lá, morto, fez o gol, deu o título, morto aí, vamos enterrar entregar. Não, a gente precisava de você em 2009 ainda. Você não podia ter morrido ali. Eu o que teve aqui semana passada, e aí a gente falou sobre isso. Porra, Pet, ninguém mais faz gol de falta, cara. O que, que houve? De vez em quando alguém faz, mas realmente caiu muito. Pô, no Flamengo foram dois anos, quase cem. Não, do Flamengo, acho que o último fez o Andrés Pereira, fez um golaço. E antes deles foram dois Diego, anos. Diego, antes dele, uma bola desviada, isso não conta. É verdade. É. Nós estamos falando da falta limpa. Falta limpa, Andreas Pereira fez um golaço. E lá de fora, né? Uma lá de fora, né? Mas é outra batida também. Não importa, mas fez? Fez. Bate como quiser, porque não existe certo bater na bola, né? Cada um tem. Eu tinha várias batidas. Zico? Como dizer batia? Onde quiser, como quiser. Marcelinho Carioca. P de anjo. Como que ele batia? Com três dedos, para lá, para cá, de dentro, tudo. Juninho Pernambucano. De longe. Juninho Pernambucano só de longe, um pouco. Ele e Marcos Assunção batia só de longe. Mas de perto eles não tinham essa batida, mas... O Zico tinha de perto, de longe, Marcelinho, Carioca, de, de onde for. Então tem jogador, então não tá certo. O Roberto Carlos, o afeito que pegava o Roberto Carlos na bola. O Neto, quando. Ah, de longe. Tudo bem. Neto, era pica também. Ah. Mas por que, que não tem mais? Qual é a sua Bom, opinião? Uh, eu não acredito nisso que o talento morreu. Isso eu não acredito. Eu acredito plenamente que uh, para você se destacar e ser um. Excelente batedor, o craque na bater, fazer alguma coisa. Você tem que praticar muito, mas muito. Nós praticávamos muito. Acho que hoje em dia estão praticando menos devido da metodologia e devido de que é, não reconhecem de que nós temos momentos no jogo. Os momentos no jogo são bola boa parada. Esse é um momento importante no jogo. Não só escanteio, falta lateral, falta frontal. Falta frontal te decide o jogo, decide o jogo, pênalti decide um jogo, decide um título ou rumo do jogo. Você tem um pênalti, você não desaproveita depois foi castigado. Mas eu acho que todo mundo sabe disso porque não treina. Eu o Zico tem uma teoria que é porque agora a fisiologia, o departamento médico não deixa mais bater muitas não, vezes. De, isso é verdade? É. Não, não é que ele tem uma teoria, isso é fato. Aconteceu. Mas eu discordo. Discordo. Porque tem como você adaptar. Se não com todo mundo. porque que todo mundo vai bater na bola? Não. Você pode detecta aí que você tem no, no, no time, se tiver no time um, dois, três batedores, e eles praticam um pouco mais. Então vai fazer outra coisa um pouco menos para fazer esforço. Chute é um esforço. É um esforço. O chutar a bola é um esforço. Forte isso, mas você pratica chute de boa caminhada, do passe, de primeira, de puxar, de dribar, de girar, de quantas vezes fizemos isso treino de chute, né? Então, por que que não faz bola parada? Por que, que não faz falta? Agora, ficou lá todo mundo para bater ou antes do treino não dá. Eu também não deixo bater. Quando fui treinador, antes do treino sem aquecer você vai ser bater na bola. É ir. diferente. Eu, eu já tomei uma dura muitas dores do Marquinho que o Marquinho era chatão. 302. Marquinhos, Marcos É um nosso amigo. Um dos melhores que eu trabalhei, mas era chato. é chato. Uma vez o Pet pegou a barreira móvel lá do Flamengo, que pesava mil quilos, aquela vermelha, lembra? 2001, 2000. Parou pra bater falou: vou bater 10 daqui, 10 dali. Cara, ele fez uns 20 gols em mim, cara. Ele bateu 10 daqui, tuf, fez 10. Aí bateu os 10 lá, aí o Marquinho, sabe, não falou na frente dele não, pra ele não ficar puto. Mas falou: você não pode tomar todos os gols? Eu falei: eu não posso! É o Pet, pô, sou eu que tô no gol, pô! Não é o Elton que tá batendo e o Nicolas Freitas rebatendo a falta. Não, era impressionante a sua precisão, Pet. Ah, mas. Até hoje eu acerto. Até hoje eu acerto, só que não tem mais força na perna. O adutor já foi pro espaço. Não, já foi, né? Tem momentos e momentos, né? É, tem momentos quando treina um pouco mais, tem momentos quando eu não treina, né? E quando você tem que fazer academia hoje em dia, né, para um cara jovem como eu, tem que fazer academia. Os Smack, o Smack. SMAC, SMAC. SMAC. A gente jogou aquele jogo festivo assim que teve o acidente da SAP, Lá no, lá no Zico, no CFZ, é, imprensa contra ex jogadores e tal. Ali, pô, isso foi 2016, não sei, 17. Você tava. Já tinha parado há muito tempo, mas você tava muito bem, tô falando de força. Tudo bem que era contra a imprensa, todo mundo você tava nesse time. O pet arrastando, ele até fez um golaço em mim, sorte. Eu tava distraído, talvez. É. É, de voleio. É, é de voleio, é. Tu lembra, cara? Claro. Uma porrada de voleio, eu nem vi a bola. 10 a 11 Tomei 10. <laughs> Tomei 10. E ele ia é fazer um no meio isso, do campo, que eu peguei. Isso porque que a gente reviveu, né? É. Foi o gol que o Zico falou aqui, que ele ameaçou, cair sentado, ele tocou por cima assim. Irmão, vou contar pro meus netos, eu tomei um gol do Zico e do Pet no mesmo jogo. E você? Você tá entendendo? Eu queria estar lá. Igual falaram assim: ah, eu nunca ia querer tomar. Alguma discussão entre os goleiros, tomar o um milésimo gol do do, do. do. Do Pelé. Do Pelé. Ficar... Do Romário também, que foi o magrão do esporte. Vou ficar marcado. Eu falei, pô, se o Romário for bater um pênalti para mim, para o um milésimo gol, eu faço assim, ó. Pô, gentileza, baixola. Eu, eu quero saber o pet não, e tu tava o, bem o, ali o quem era o goleiro do vasco não que tomou o gol foi o magrão do esporte não, tu, não do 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 pelé milésimo do pelé. Não, o pelé foi o milésimo foi o andrada andrada ficou batendo lá reclamando, é, né? puto ah, da vida que? É? Porque quase chegou né <laughs> mas, mas olha, pô bate o lá a aplaude Porra, isso, dá um abraço ele né? pega a bola isso é mas sempre tá certo na época né <laughs> Mas tu deu sorte também nos escanteios, né? Muita sorte. Marcão, Marcão que diga, Marcão. Marcão, né? Marcão tomou dois. Marcão tomou dois. Mas pelo menos é. Bom, tem uma coisa pra contar, né? É, tomei dois é, do No é, do o, o, o primeiro foi mais ou menos. Deia, o, deia. o primeiro foi mais O que, que passou por todo mundo lá foi qual? O primeiro ou segundo? Mas foi o segundo. Foi o segundo, né? Segundo atrapalharam ele. Mas primeiro se primeiro esforçou. foi forte. A vitória no Fonte Nova, 2x2, Copa do Brasil. Aí foi. Teve um do Cari... Carine, do Atlético Carine, Mineiro? Carine, do Atlético Mineiro. a bola Fez uma, uma curva ali. Na do... primeira, Trave. Eu nunca levei gol ali pro seu, pai. É que tu nunca jogou no profissional? <laughs> Isso é verdade. Chegamos no momento verdade. Olha, é. Beleza, aí gols olímpicos, tarará, falamos do Flamengo de 2001, nosso amigo Júlio César, do Klemmer, Bom, Betão Cachaça, tá vindo também. Não, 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 Cachaça não. Isso, Cachaça. Ah, Beto. Beto Together. To <laughs> Até porque ali tinha uma galera que gostava daquele time, né? Tem uma história boa naquela época? Você não gosta de contar história quando pergunta assim. Se tem história boa, só tem história boa. Conta uma. Mas, tu sabe como funciona é, isso? A gente que começa é. e começa a lembrar uma outra, mas é, fala uma coisa assim. Não o Fábio não é? Baiano tava ali naquele time? 2000. Fábio Baiano era muito resenha também. Fábio Baiano, 2000. E era bom Bom pra né? caramba. Tracaram. eu falava para ele, Fábio, vai para lateral. Porque jogava alguns jogos no lateral. Uh -huh. Ele não queria, queria ir no meio-campo. Vai na lateral. Tu no lateral, tu vai pra seleção. Porque a qualidade que você tem e força física que Deus te Cavalo. deu... Cavalo. Literalmente, tinha tudo. Ele queria ir pro meio-campo. E no meio-campo 2000, pô, não tinha mestre nem para todo mundo, imagina. Ah. Aí ele queria. E aí tinha eu, depois veio o Alex, Denilson, quando ele ia jogar. Chegou o Vampeta uma época? Não, Vampeta, assim, se depois, em 2001 chegou o Vampeta, mas. Não tinha espaço para ele. E era muito bom. E ele chegou a ser convocado. Eu poderia, não antes jogar e tudo, mas era técnico, era muito bom. Mas não quis me escutar e. Teve uma história também do Klemer que ele deu porrada em alguém no ônibus. Foi, foi quem jogou. Eu não estava presente. Ah tá. Mas... Foi que jogaram um copo de xixi nele, não foi isso? Ah, é, mas eu não estava presente, então não posso contar o que, que foi. Só a história que eu vi. Mas o que, em quem deu porrada? Foi quem? Aí, aí, Imagina, só tem uma chance de virar. Edilson. Vire. Eu não mesmo. tava, eu não tava. Você não tava no anime? Eu tava na série. Cara, o Júlio me contando essa história. Porque o Júlio era moleque também nessa época, né? Em ah, era 7, 9, muito. Moleque estreou pegando pênalti contra o Fluminense no Maracanã. Ele é foda, né? E lembra aquele jogo que ele saiu mando? Com o Evaristo. E o melhor foi o final, porque vão no Evaristo, o Evaristo fala assim: ele é burro. Aí eu acho que foi até o Eric, não sei se foi o Eric faria, não sei quem foi. Foi no Júlio: Ó, o Evaristo falou que você é burro ele Eu sou burro? O time tá tomando de quatro e o burro sou eu. Aí, porra, virou uma treta. time toda... não, ele tava no gol. É, ele tava no gol. Mas o pior não é ele sair com a bola, Pet. É que ele tocou e passou e o cara deu. Porra, se tu tá ali, o goleiro sai do limão você não devolve nele na frente. Tu que respeitar o cara, cara. Fez um dois contigo, vai correndo <laughs> e você vai dar o ele. Pro... Toma, vai. Até onde, rapaz? Aí a perna... Depois tu entra no vestiário. Aí bicho vai pegar. Mas ele pediu desculpa depois, né? Sei lá. Ele pediu desculpa. A gente ele... tomou de cinco esse jogo, né? Do Fluminense. Não, quatro ou cinco, não? Porra, não lembro. Quatro ou cinco. Esse jogo foi do cacete mesmo. Pô, cara, o Flamengo tem cara de história. Porque assim... Esse aí, 2001, 2 aí eu fiquei lá. Eu subi com o Nelson Batista, se eu não me engano, e o Abel de vez em 2000, sei lá quando. E aí ficamos lá quatro, cinco, seis, Cara, ali era muito difícil. O mês tinha 90 dias, estrutura a gente não tinha, tinha que procurar a cama pra treinar. Era muito difícil. Você saiu em que casa. ano, Pet? De onde? Do Flamengo. Primeiro de abril de 2002. Dia da mentira. Hum, a minha rescisão contratual foi esse dia. <laughs> Mas saiu bem, eu não me lembro. Sai bem, sim. É, se sim aí tá mais esse, falta tá que esse. nossa de três. Mas aí vai se sair com um distrato, né? E aí rescisão. A gente fez uma rescisão, né? Combinando pagamentos, dívida, como o Flamengo vai pagar, mas não pagou. Não, não pagou. Começou a pagar, não pagou. E aí por isso quem, que o papai você voltou. depois entrou na justiça e voltei em 2009 para fazer um acordo. Cara, isso foi fantástico, porque a gente estava. Eu me lembro, em 2009, eu tava na Bélgica, no Westerlo. E aí o pet voltando pro Flamengo, pô, eu fiquei amarradão, né? Eu tinha trabalhado contigo lá embaixo, molequinho e tal. E porra do nada eu e eu sabia que você tinha colocado o Flamengo na justiça porque eu também tinha e mais uma galera quem jogou ali quem jogou no Flamengo um dois três quatro cinco você botou pelo menos para receber os direitos. Eu acho que naquela nossa época 90% e todo mundo ganhou. acabou na justiça. Todo mundo ganhou. Muitos infelizmente estou dizendo infelizmente porque realmente é assim muitos chegam a fazer acordo por quê? Porque não tem condições. A seguir à a frente e esperar e Flamengo no Flamengo todos os clubes contavam com isso ah não não vou pagar depois depois eu ofereço menos porque nunca Parcela. vai quem sabe quando aí vai receber E não sei o que aí tu deve sem oferecer 40, 20. 30. ok agora melhor tu pegar agora porque sabe e não tem dinheiro pagava mal na na época você pagava mal era a discrepância muito grande entre Jogadores que jogavam no mesmo time, e um ganhava 100, o outro ganhava um. É, tinha muita diferença. É 100 vezes diferença. É. Impressionante. Naquela época, quando todo... eu cheguei em Vitória, em 97, meu Deus. Jogadores 800 reais de salário. Correndo contigo? Correndo comigo. Correndo mais que eu. Mas Travago... eu dava bicho. É, dava um bichinho. E valezinho de vez em quando. É, dá o quê? Valezinho. Valezinho. Eu não sabia o que, que é. Não sabia? Dizia, vale, valezinho, pede um valezinho. Vale, o que, que vale? Eu falei, o que que. Tava pedindo vale, que vale é esse? Valezinho. Valezinho, pô, din din. Adianta. Din din? O que que não falta din Mas, ó, nessa época aí, a, gente, a rapaziada dava moral pra gente também, a gente subindo pro profissional ali no Flamengo. Um, dois. Sem estrutura, salário atrasado, a gente recebia um valezinho da galera. Era, era bem legal. Vamos lá. Aí o Pet saiu, fez o um acordo com o Flamengo. O Flamengo não cumpriu. De quem foi a ideia de você voltar para o Flamengo em 2009? Do Flamengo. Sem imaginar que ia dar aquele desfecho de fantástico. Do Flamengo. Do Flamengo partiu da. Bom, literalmente partiu de duas pessoas, né? Ah, Marcelo Conte e José Carlos Dias. O cheirinho. Cheirinho. Parceiro. Mas eu conte, que na casa do Wilson, estávamos lá jogando. Aí ele apareceu lá, então, é, me perguntou aí o que, que tu acha disso. Digo, claro, mas que quero voltar, mas como que a gente faz isso? Não, eu posso marcar reunião com o Cheirinho? Digo, pode. Aí vieram, os, depois de um tempo, vieram os dois, começamos a falar, e depois vieram quatro, depois vieram seis, depois vieram oito, depois jurado de 12 pessoas, né? Porque cada um deles né, se sentia aí capacitado de falar alguma coisa para contribuir, né? Mas aí, no final, fez de tudo para voltar e, e deu tudo certo, deu tudo certo. Acho que no Steven Spielberg ia, Orquestrar, dirigir aquela Porra, todo abete. ano 2009 claro, que eu foi. fiz. É, abrir mão, perdoar a parte de dívida, liberar o dinheiro da penhorada da justiça para poder pagar o time, senão como o time ia jogar. vai teve isso? Claro. Tava bloqueado por causa da sua eu ação? Bloqueei, eu bloqueei, por isso é, eles não tinha para pagar salário. Aí achei, fiz o acordo e liberei dinheiro para eles poderem pagar salário. Primeiro já chega no time vou jogar e os caras não recebem. Por sua causa. Quer dizer, por causa uhum. da minha causa, não. É. Então, aí, e ainda, porque não tinha fluxo de caixa. Então, e topei para receber só a partir do ano que vem, porque esse ano não tinha como pagar. Então, fui credor, graça, fui foi credor, <laughs> foi patrocinador, fluxo de caixa do Flamengo, foi tudo. Credor, patrocinador, jogador. Fluxo de caixa. Fluxo de caixa. Jogador. Porra, teve um jogo contra o Goiás, se eu não me engano. Que Tu jogou pra caceta aquele ano de 2009. Vários jogos. Mas foi um jogo do Go... não, Goiás. Me lembro qual foi o jogo, que eu tava fora. Então só passava que a Globo Internacional passava. Não dava pra ver tudo. Hoje em dia, não. Você tem um monte não, de... Em ricos. 2009, já, a partir de 2005, já você acompanhava regularmente... Campeonato Brasileiro na Europa. Sim, mas eles escolhiam o jogo que ia passar no Escol... domingo à tarde. Claro, claro, é. jogos tinha mais... muito do Flamengo. Tinha muito, jogos grandes tinha sempre. É, tinha sempre. E aí São Paulo perdeu muito jogo. Eu lembro que o Jobson do Botafogo quando, contra... São Paulo no Engenhão matou o São Paulo e o Flamengo foi encostando. Aquele ano de 2009 é... e assim. Realmente, né, foi um... atípico, né? Porque Gente, era, quando eu cheguei no Flamengo, era um décimo quarto, se não me engano. Cara, eu tô olhando aqui, Juanzinho lateral, nosso a favorita Tio Mezenga, Kleberson é, Everton, Angelim, nosso Ange magro de Ange aço. Angelim era o xerifão da zaga. Torozinho, figura. Rafael, te amo, meu preto, que saudade de você. É, Léo Moura, Williams... David Braz, meu parceiro, tá voando lá Maldonado, no Flusão. Maldonado. Ailton. Ailton, caraca, o Ailton. Adriano, Aí você Zé Roberto. E o Bruno é o Bruno. Bruno Goleiro. É o Bruno. Bruno Goleiro. É Caralho, Zé Ixi, Roberto Bruno Williams, Roberto. Bruno e Adriano. Quarteto. A Jatugeren. Tinha o Álvaro na zaga ainda. Álvaro também. O Álvaro não tá nessa foto. Ou não, tá? não sei. Não, o Zé Roberto. É uma foto que eu achei que é aleatória. Isso mesmo. Catorozinho Angelim. E o Adriano? Fala do Adriano pra gente. Nesse Imperador. ano de 2009. O Impera. Ah, foi fantástico. A contribuição de todo mundo foi fantástica. O Zé Roberto que jogou quando jogou eu cheguei. Muita bola. E eles não queriam que jogasse. Não queriam deixar o Emerson ir embora. Eu falei, pode vender o Emerson. Mas jogar Zé Roberto me chamaram de maluco. Qual é o Emerson? Shake. Shake. Você falou, pode liberar. Pode liberar, porque um cara vai ficar lá triste, Tem dois caminhões aí de dinheiro esperando ele. <laughs> Já tá no vestiário só falando aí, ah, vou jogar porra nenhuma, Eu Digo, pô, é que... Jogador insatisfeito queria para o é. Falei, não, mas quem vai jogar? Zé Roberto. Ah, maluco, Zé Roberto tá jogando nada. Ele tá jogando nada porque jogou na minha posição. Zé Roberto no e-mail, é atacante. Vai jogar. Aí. Quando terminou o campeonato, tudo que eu tinha falado deu certo. Dei muita sorte. <laughs> Mas aí falaram, tudo eles acharam lógica, né? Só não acharam lógica no Zé Roberto. Falei, porque vocês não conhecem o jogador. vocês a gente se conhece entre si. Vê no treino o que pode, que, o claro. que, que pode que, é que capacita... feeling, lógico. É outra coisa. Vocês veem o jogo aí. Jogou na minha posição no primeiro semestre. E jogou mal, porque ele não é meia. Eles tentaram, né? Ele no meio, ele shake, Você chegou e... em uma daquelas festas lá do Imperador, do Zé? Hum, nunca soube que teve festa. <laughs> o gringo escorregadinho, né? Nunca soube de festa. Então, Nenhumazinha? vamos lá. Vamos lá. É o seguinte, é muito, muitos deles né? eram moleques é. e eram solteiros. É diferente. E não tinha é, para mandar foto, WhatsApp, não tinha nada disso, não tinha, em 2009 não, não tinha. Não, não. Eu lembro quando eu cheguei no 2000 no Flamengo tinha Orkut. Orkut. Meu Deus. E Orkut. agora, não, agora não é fácil jogar. Agora está muito exposto o jogador, está muito exposto. Por isso tem que ainda muito mais trabalhar a parte mental, psicológico, porque a cobrança muito grande, a exposição muito grande. Agora está na minha época você tinha quê? Quatro jornais que você Pegava e ainda brigava com, com o cara que te dava nota, que editor te é, nota. É. Não é setorista que faz a matéria, bota o título, o título é. não tem nada a ver com a matéria lá dentro, te dá uma nota, um cara que não sabe nem que bola é o cruga, que bola é redonda, né? E aí imagina, a gente ficava puto com isso. É. Agora, agora a exposição é muito grande. É muito Eu lembro complicado. da festa que teve lá, que só tinham quatro jornais, mas botaram um. Você lembra da festa? Mas foi antes, foi em 2000, 2001. A rapaziada foi para um sítio, recebeu uma visita, o jornal Extra, se não me engano, foi atrás, filmou, tirou foto. Você lembra disso? Não. No Flamengo? Tem um amigo nosso, falamos o nome dele aqui na conversa, não vamos trazer? Saiu na capa com a prima no colo. Ah, desculpa. Cara, foi muito bom. É porque eu lembro da história do Cássio Catatau, sacaneando esse amigo nosso, o Cássio Lateral. Essa caída de... Bom, vamos lá. Ah, vamos mudar do uma assunto. Foca. Deixa a boca <laughs> pra lá. Deixa uma Voltando. E como é que era o convívio lá com, com, com o Adriano, assim, no dia a dia? Adriano é muito gente boa. Adriano é amigão. Adriano você segura na palma de mão. Só que tinha aqueles deslizes dele, né? Às vezes, quando tropeçava, e aí pedia desculpa e todo de novo, é assim mas é, fez grande campeonato ajudou pra caramba fez muitos gols e acho que talvez ia ser mais fácil agora é complicado dizer mas acho que seria a gente poderia talvez ganhar esse título um pouco mais cedo do que na última rodada sofrer pelas circunstância mas é. ele teve acidente né e queimou o pé e aí em últimas rodadas ele não deu contribuição que ele podia ter dado e aí, o Flamengo é campeão com o David do meu parceiro, David Braz. Faz o gol. E com o Angelim, o Angelim. faz os dois zagueiros. Dois, dois escanteios que o Pet bateu. É, batia bem também, né? Dava... De, vezes De vez em quando. O Léo Moura esteve aqui com a gente e estava falando que. O, o, os jogadores do Grêmio estavam super tranquilos e tal porque né, não estavam lutando, lutando por nada mas o túlio volante que tinha jogado no Botafogo era rival aqui ficou lá incitando os moleques para correr no final super tranquilos é que pior porque o... claro o Grêmio não estava com time titular não tinha nada mais que fazer Sim. no campeonato e mais que que que, que ele especulando na imprensa como o Inter estava na briga, Sim. aí o Grêmio fez a propósito. Sim. Tirou titulares, porque não tirou titulares porque última, pra ver você dá chance aquele que não tinha para ver com quem você pode contar para o ano que vem. E aí corre mais. Corre muito mais, ah. briga muito mais. Tanto que ele saiu na frente. Era difícil. Que susto, cara. Mas mesmo assim, acho que segundo foi São Paulo ou Inter? Quem foi segundo? Eu lembro. Porque os dois ganharam. Vem, três, três na briga, né? Se a gente já tivesse ganho o jogo, qualquer um poderia ganhar o jogo e ser o campeão. Qual foi o jogo mais difícil daquele ano ali da reta final? Inter, qual é? Inter, São Paulo. Inter segundo São Paulo, terceiro. É isso. Então, Inter poderia ser. É. Qual foi o jogo mais difícil? É, se, se você <laughs> tem essa memória de algum jogo que você falou, putz, agora vai dar ruim. Não não, não, não vai dar ruim. Em nenhum momento a gente ia pensar em dar ruim, porque a gente não brigava pro título, a gente brigava pra ir pro Libertadores. Isso ah, foi o objetivo. A meta era essa. A meta era essa e a gente de repente alcança a meta. E esse alcança a meta no jogo contra o Atlético Mineiro lá e aí o Atlético se ganha o um jogo assume a liderança e nós se vencemos o jogo entramos no G4 e esse jogo era complicado e aí conseguimos conseguimos ganhar esse jogo né, aí fiz de novo sorte né, contra Karine fiz o gol olímpico. <laughs> olímpico eu lembro desse jogo bem pra cacete Tava bem, né? Deu sorte na, na, esse Naquela, ano, naquela época, a gente mesmo jogando, assim, tava gravando o filme, O Gringo. Ah, é verdade. O teu, teu irmão que produz, né? É, exatamente. É, e aí, uma. Digamos. co -direção, né? Como chama, né? É, diretor era Sérvio, da Acubait, mas tinha coprodução, produção co-direção com, com os brasileiros aqui e aí a gente tava gravando enquanto tava rolando o campeonato tudo acompanhava os treinos os jogos nos estádios por isso esse filme cacete, saiu cara. pra caramba bom por isso falou Steven Spielberg não ia fazer e uma onde direção que acha tão boa esse filme? não tem no YouTube ou gringo tem tu não assistiu YouTube. esse filme claro que eu já mas a galera ah, de casa ah tá tem o gringo tem tem no YouTube também mas aí eu tinha feito gol olímpico contra o Palmeiras que a gente ganhou o um jogo isso. difícil e aí, a gente tava em casa, aí tava o diretor já, enquanto estava gravando, ele não tinha... mudando as coisas, escrevendo o cenário e tudo isso. E ele estava botando não sei o que no cenário, ele já tá, fez um sétimo gol olímpico, não sei o que. E na véspera do jogo, eu digo, pô, tu tá botando isso, isso, se eu fizer o gol agora, de novo, olímpico. Aí ele, eu, eu mudo, eu boto oito. <laughs> faz! Faz! E agradece estava tava lá gravando o jogo, porra, estava tava lá. Porra, aí, batida enfim, contra o Atlético Mineiro. Depois vocês pisquem nos cortes, Nick. Quando a gente estiver falando disso, procura esse gol. É um absurdo a batida do pet. Ele, ele, ele o menino. Até o, até o Maldonado fez o único gol na até vida o dele. Maldonado. <laughs> o Flamengo, pelo menos. Não sei quantos <laughs> gols ele fez na carreira, mas fez um golaço. cara Ameaçou e... bater, deu tapa pra abrir a jogada e depois chutou no diagonal Pô, eu, eu, eu tenho uns amigos muito, né, Torozinho, o próprio Angelinho, quando eu fui pro Fortaleza, ele que me, me, me indicou lá e tal. É, e tinha o Bruno também, que esse ano pegou pra caramba o dia a dia com o Bruno, Pet. Em é, 2009 foi tranquilo. Foi o ano do título, não teve não, no título problema. o foi tranquilo. 2010 já começou a ser complicado. Por quê? Sei lá. Deve teve esse problema que teve, né? Começou em 2009, terminou em 2010. Esse problema terminou. Apareceu Apareceu surgiu, em 10. Como o problema não terminou ainda. E aí, deve ter mudado um pouco comportamento, problema, sei lá. A cabeça já não era, mas era grande goleiro. Mas ele tinha uma relação boa com os jogadores? Tinha, eu acho que tinha. Tô dizendo, pelo menos tinha. Acho que tinha. Acho que tinha. E quando vocês receberam a notícia lá? Bom. Foi no treino normalmente? Foi assim? no tre... eu, eu, pelo menos, quando sobe, fui no treino. Foi no treino. E quem que deu a notícia? Ah, não lembro. Sei lá, de repente, chegou a imprensa, começou a dizer, sei lá. Os jogadores começaram a falar, eu digo, tá falando de quem? Deve ter vazado na imprensa antes, não sei, mas eu cheguei, eu pelo menos sobe no treino. Não sei se alguém sobe antes ou não. É, imagina o choque, né, do nada. E pra mim era, eu fiquei abismado, abismado, realmente, da situação, in inacreditável, fiquei assim, espasmo, sem acreditar e sem poder dizer nada. Algum, você teve algum contato com ele depois do dia que ele foi, teve contrato suspenso né, na época? Não, depois de que ele foi afastado e tudo, depois já não. Foi preso, depois já não. É, eu... E ainda demorou um pouco isso, ainda ele ficou quer, alguns dias, né? É. O, pra quem não assistiu, no episódio do Léo Moura aqui, ele fala que, como capitão, ele teve que depor. Então ele fala que uma das cenas mais constrangedoras e, e que partiu o coração dele foi quando ele foi em uma das audiências, o Bruno tava com aquela roupa, se eu não me engano, laranja, algemado, e o Léo, que era o capitão dele, jogaram juntos. De vocês, e amigo? E amigo. Passa, e aí o Bruno olha pra cara dele. Assim. Tem no episódio, depois vocês procurem aí o episódio do Léo Moura, que foi muito legal. O Léo fala que ele olha assim pro Léo, tipo. E ele não sabe o que dizer Ele E não sabe o que dizer. O que dizer? E interrogado ali na frente de todo mundo, Léo, né? Que um cara jogador de futebol, nunca tinha entrado pra, pra depoimento, é, né? Numa vara criminal, que é um ambiente pesado, uma coisa. É, é muito legal esse episódio quando o Léo fala disso, porque mostra o tamanho. O Pet está falando aqui, né, No susto. Eu lembro que eu tenho essa época que eu estava no Vitória de Setúbal, em Portugal, 2010. E eu, eu cheguei a treinar com o Bruno seis meses, em 2006. Quando ele chega, eu tô no Flamengo, agora Diego, eu. E não era bom goleiro? Porra, para treinar... É. era muito bom. E tinha a possibilidade de, de ir para fora. Estava interessado vários times da Itália, inclusive Roma. O Milan, eu acho, também. Milan, Milan e Roma, mas Roma principalmente. E a outra Copa, com, certe com certeza, mas provavelmente estaria no outro ciclo de Copa, né? De 2014, de repente. Hum, não sei quantos anos ele tem, mas... Não, em 10 ele, era, ele era, tinha 20 e pouco, em 2010 foi o ano que deu o problema. Em 14, ele já estaria, pô, na Roma ou no... É, estando lá fora, provavelmente. Mas em 2010, acho que poderia ter. Hã? Então, ah, em então 2014, é exatamente, você está ah, certo. 29 aninhos, voando, e ele é muito grande. É realmente uma pena, mas enfim. É... Pet, você torceu para quem Brasil e Sérvia na Copa do Mundo esse ano? <laughs> 2000, ano passado. Uhum. Olha aí, pergunta Pergunta fácil. Pergunta de um eu milhão. Eu apostei de... com Zico que o Sérvia ia ganhar, perdi 2 a 0 Mas eu achei que ia dar jogo duro. Porque o time da Sérvia chegou legal esse ano. Mas deu o primeiro tempo. Matei 90, né, pai? 90. Não avisaram lá. O <laughs> é, que, que você achou do Brasil na Copa? Você torce pro Brasil na Copa? Quando a Sérvia tá fora, óbvio. Lógico. Oh, sou brasileiro, carioca da gema. Schmeck. Schmeck. Mas e aí, me fala, o que, que você achou da seleção, do Tite? Então. Sei lá. É, eu, eu sempre sou otimista, né? Tá bem. Mas você. Realmente. Eu tinha muita esperança em 2018. 18 a gente perdeu pra quem? De perdeu da Bélgica. Ah, 1x0. Um Putz, aquela porrada ali né, no canto. Foi isso? Não. Bélgica? É, 2x1. Um. Que 2x1, um? quem fez o gol do Brasil? Tá, 2x1. Foda-se, 2x1. Eu não me lembro disso. Não foi 1x0 um o gol do, do, do. Sou De Bruyne, né? Do De Bruyne. E gol contra, não teve? Ah, verdade, verdade, é verdade. Não, Pô, mas bem. ali o Brasil jogou muito mais bola. Ninguém me convence que a Bélgica foi melhor ali, não, Pet. Não, claro que não. Renato Gomes quase fez segundo. Claro que não foi muito melhor. O Brasil, 24 vezes, teve 24 finalizações naquele Aí. jogo. Aí? Então, eu tinha esperança mais de 2018 do que agora, 2022. Porque a eliminatória era boa e o time jogava bem nas eliminatórias. Pô, mas em 2014 a gente atropelou na Copa das Confederações. Ganhou da Espanha, do, do, ganhou de Copa, todo a, mundo. em 2014, não, em 2013. É, para o ciclo de 14. Sim, mas é diferente. Mas era Espanha, não? Sim, Itália, é, sei lá quem. sim era Espanha 3 a 0. Mas é diferente, Copa das Confederações... É... Seleções não são as mesmas, o jogador está no final do do Ciclo, né? Joga-se depois do campeonato, ninguém está muito afim e nós tivemos os jogadores aqui que, por exemplo, Neymar estava aqui. É, jogando bola. Então, é diferente um pouco essa. 2014 foi um vexame, lógico. Mas 2018 eu teve mais esperança porque o Ciclo, né? Quando o Tite assumiu, o Brasil teve uma época muito boa. É, jogou muito bem nas eliminatórias e eu esperava isso, mas quando chegou em 2018, eu digo: tem. Eu estava mais esperando de que pode ganhar o título do que em 2022. Vou perguntar aqui agora para daqui a pouco, chamar vocês para dar o like aqui na nossa live, a gente está tá se encaminhando aqui para nossa reta final, então dá o like. Segue aí o canal pra dar moral pra gente. Quanto mais vocês apertarem o joinha, mais pessoas terão acesso a esse bate-papo maneiro descontraído do Pet, que é um dos caras mais inteligentes que eu vi na bola. Conversa sobre tudo. Deu até uma aula de geopolítica ainda agora aqui pra gente. É, eu vou dar um recadinho da Betano, daqui a pouco a gente volta que eu quero saber do Pet a Opinião sobre Neymar, Mbappé, CR7, Messi, Nicolas Freitas e companhia. Para de comer, cara. Chance. Tem gente que aproveita, tem gente que deixa lá passar. E aí, quais são as suas chances de ganhar? É o seu time vencer, mas e se é perder? Ah, sem chance. Ó, oh, uma chance desperdiçada também pode ser uma chance de ganhar. Chance de acertar a trave, abrir o placar, virar o jogo, escanteio, chance clara de gol. Vem aí a Copa Betano do Brasil. Vamos, abra sua conta e descubra muito mais chances de ganhar. Betano, aposte no que você acredita chance Muito bem, aposta no que você acredita. Eu aposto que o Diniz é um dos principais nomes para assumir a seleção brasileira. Por que, que eu estou falando isso? Porque tem um super chat aqui. Alguém mandou R$27,90 27 reais e 90. Diogo Rezende, Obrigado, Diogo. Pet, craque de bola. Queria muito saber dele a opinião. Queria muito saber do Pet a opinião dele sobre o Flu, sobre o Dinizismo e queria saber se o Fluminense tem chance de mais algum título esse ano. O nome dele é Diogo Rezende. O Diogo tem, por que não? Começou bem, está liderando né? Nero. É, é, o líder. se acaba o campeonato é hoje. Ele é, é campeão, pelo um cartão amarelo, né? <laughs> que deu briga, olha a repercussão é, que deu, porque alguém bota em ordem alfabética, né? Flamengo, depois Flô. É o um regulamento. O regulamento, o regulamento, um cartão a mais amarelo que o Flamengo levou. É claro, que, é claro que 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 pode né ah, mas o campeonato é campeonato muito difícil muita coisa acontece né e, e veremos o que que vai acontecer tanto com como que vai se comportar quando entra no, numa, numa crise né porque todos os times têm ciclo né você tem periodização onde você joga bem meio tudo. Quando não dá certo, como que vai suportar isso? Né? E se vai ter fôlego e sabedoria de aceitar quando não está dando certo, jogar de diferente maneira isso a gente ainda não viu. Você acha que o Fluminense joga o melhor futebol do Brasil? O Dinizismo hoje é o melhor futebol do Brasil? Hum. tem coisas muito boas tem coisas muito boas tem uma coisa que tem que melhorar ainda muito mais né e pode melhorar e cara todo mundo vai quanto mais passa tempo né fica mais experiente vê certas coisas faz algumas adaptações mudanças né uma das ainda coisas que são um pouco de defeito que eu sempre joga do mesmo jeito a ah, mesma mesma filosofia mesmo conceito né pode mudar o time pode mudar umas peças mas aquela filosofia de toque de bola às vezes muito exagerada desnecessária sempre faz por isso estou dizendo quando está dando certo né quando não está dando certo como vai se comportar quando precisa mudar diferente de seu de jogo se pudesse adaptar isso tem que tem que ver e isso até agora não se mostrou quando se entrou na crise nunca mais se saiu dela tanto no no fluminense tanto no são paulo nos outros times que trabalhou mas também o Fernando Diniz agora tem mais experiência. É, tem mais experiência. Muita gente, a gente discutiu isso muito aqui com o Pedrinho, teu colega do Sport TV, né? Ex -sport, você, ex sport TV, é, todo mundo falando que. Oh, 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 no Brasil, o principal nome para assumir a seleção brasileira, sem botar lote Guardiola, Mourinho e companhia, era o Diniz. Você acha que ele já está pronto para assumir a seleção no ciclo é, de Copa? Era o Diniz por quê? Isso era no passado? Não, não, era porque foram outros. Não, não, era isso ano é. passado. Não, não, agora. Aqui agora... no Brasil, aqui é momento, mudismo. No ano passado quem era, o título? Quem era pra assumir? Ah, falaram em Dorival, falaram em Abel não. Ferreira. Ano passado se falava no Cuca. No Cuca aí do Atlético, o Cuca. Cuca faz retrasado. um erro. Que... Não, o Cuca fez erro ano passado retornando pro time. Ah, sim, que aí foi mal. Se ele não retorna pro que espera até final do ano, é o nome, é o Cuca. Cuca é o nome. Ele volta e cai tudo isso. É, ó, e pe... agora o Diniz, por quê? Porque agora ganhou é o título Carioca? Não, foi antes. O Léo Moura e o Pedrinho foi falaram antes. antes do Carioca. Antes do Carioca foi quando? Fevereiro. Durante, <laughs> carioca. durante. Carioca? É, Esse ano, Carioca, <laughs> dois meses. Gente, o Renato Gaúcho se falou quando? Agora o Renato ó, de novo. É. Imortal. É. <laughs> Gente, é muito de imediatismo. Muito que vê agora... Que, Renan, que Fernando Diniz é bom, é bom. Isso dificilmente, dificilmente nega. Qualquer um no momento. Mas você... Todos os treinadores teve momentos bons e ruins. Aqueles que começam agora, talvez não teve, tiveram as duas opções, né? É, Mas tempo. aqueles que têm um tempo de trabalho, tem. Então... Isso que, que, que você pode dizer um ou outro, terceiro, questão de opinião e de imediatismo. Fosse o Pet o presidente da Confederação Brasileira não de sou. Futebol. Para, não, peraí. Não cara. sou! Deixa eu fazer minha pergunta. Não sou! Isso é carioca! Isso é mais carioca que vocês três. Não juntos. Sou. Mas quem seria o seu nome para a seleção? Não sou. Tá bom. Antelotti, bom nome? Claro que é bom nome. Será que ele larga o Real Madrid para vir para a seleção? Então, Você que jogou lá e conhece. Então, é... é mais chance de que qualquer outro mais novo. Porque ele tem uma certa idade, um grande nome, grande experiência, grande vencedor e tudo isso. Se ele sair do Real Madrid, no meio do ano, calendário, independentemente se o Real Madrid conquista o Champions de novo ou não pode ser até que topa isso mas não sei tem que ver vontade dele pique dele eu acho que... É, que é que muita sabe seleção até não tem tanta mudança na vida da pessoa porque ele pode ser o selecionador do Brasil e morar lá na Itália não precisa morar aqui porque aqui para você ver os jogadores que os tem na seleção, são 90% ou 99% estão ah, jogando é. lá. Tenso. Então não precisa tá? Ciclo de treinamento é muito pequeno, muito pouco tempo para trabalhar. Então, a época, quando você trabalha, se trabalhar aqui ou lá, depende. Então, calendário que se cria no CBF. Então, isso para um ser um treinador europeu na seleção qualquer do país, tem essa possibilidade que você não precisa. Morar no país. A não ser que um país que só tem jogadores, a maioria joga nesse país. é Um time pequeno. Mas aí, você olhando o Brasil, a Argentina, a grande maioria joga na Europa. Então, você pode continuar morando na sua casa, onde ele sente afim, e viajar como viaja a costuma. Então, essa possibilidade existe. O Pet, eu não conheço do futebol nenhum gringo mais, e assim, fora de brincadeira, mais, mais brasileiro do que você. O cara que conhece a cultura, tá aqui há um tempão, morou na Bahia, no Rio de Janeiro, jogou quase todos os grandes, faltou só o Botafogo e tal. É, você conhece a cabeça do jogador brasileiro. É, você acha que um técnico gringo, mesmo que os jogadores joguem fora, tá? Mas você sabe que quando na seleção o assunto é diferente, você jogou na seleção há muito tempo também. Que funcionaria um treinador gringo na seleção brasileira, levando em consideração pressão de imprensa que muita gente é contra, o torcedor brasileiro que ainda não é familiarizado com essa ideia. Mas isso se funcionaria ou não funcionaria? Qualquer um funcionaria não funcionaria. Todos funcionaram e não funcionaram. Tu tá escorregadinho, gringo. Não estou liso Não estou não, porque tá dizendo. Ah, e aqui já foi ah, medalhões de treinadores, já foi uh, treinador de prata de casa, já foi gringo, já... agora é moda uh, treinador estrangeiro ou agora português, português, português. Tem que ser passaporte por mas... É modismo, o tempo todo uma onda se cria. E, e que funcionou ótimo. Não funcionou. Não. Quantos funcionaram? Não Flamengo nenhum. Jorge Jesus. Gringo, né? Os outros, Domenech, Paulo Souza, Vitor Pereira. Nada. E, tá. e, e no Palmeiras, um. Um. E os outros? Nenhum. Então, mas maioria, grande maioria, não funcionou. Então, por que é onda dessa? Porque é assim, é cíclico. É cíclico no Brasil, é assim. Por isso eu estou dizendo, todo de imediatismo e do momento. Espera aí. Eu estava esperando. Tem o Flamengo... que tem que ter algumas alguns critérios, alguns parâmetros estabelecidos. Não pode agora isso, e Carlos. Olha os jogadores do Flamengo, o ídolos e agora não presta ninguém. Não pode ser assim. Não pode ser assim. Então não era melhor esperar o cara que pegou esses jogadores aí que são ídolos do Flamengo, esperar um pouquinho e trazer o JJ, João e Jesus. Tu acha que dá certo como deu certo em 2019? Por que não? Só pode dar errado. É? Porque você deu muito certo. É. Qualquer coisa que tu não fizer mais disso, aqui vai ser massacrado. Então a tendência de que JJ se voltar um dia no Flamengo, resultados que ele fez e aquela coisa, só pode ser menor. Que todo mundo vai esperar a mesma coisa. É a mesma coisa, são momentos diferentes. Época se juntou e aquele ano é atípico. Como nosso ano 2009 foi atípico totalmente. Por que, que 2010 não, não foi o melhor? Porque não, você fez uma coisa certa. Foi feita muita coisa certa dentro para poder dar, sorte, dar certo Quando você faz coisas erradas, não tem como dar certo a longo prazo. Por isso estou dizendo, certo é certo mesmo quando dá errado. Aqui não, você tem que fazer... Por exemplo, Dorival. Absurdo. Absurdo o que foi feito com Dorival, mandaram embora. Absurdo. Então, Dorival, quando assume o Flamengo em 2018, e fez, porque foi assim, tem um contrato até final, quando se entrou na campanha política do presidente, as duas chapas que poderiam... O um Chapa nova do Landim, que foi eleito, e aquela que ia de cont dar continuidade, os dois queriam o Abel. De depois o Abel não presta. Aí, em 2019, o JJ, o jogo de Emelec ganhando os pênaltis. E o Abel estava invicto na né, Libertadores quando foi demitido. Pois é. Mas foi pelas declarações, claro. pelo outro papo. Então, não sei, tem. tem é. Mas até fez o favor do Derasqueta, na minha opinião. Por quê? Porque preservou o Derasqueta. O ah, Derasqueta jogando mal, continuar jogando, talvez não ia aguentar a pressão da torcida. Porque ele não tinha o um nome quando chegou no Flamengo. Ele não era unânime. Era um potencial muito grande. Depois se tornou o que se tornou. Mas no momento ele demora. O que que fez o Deirasqueta agora? Problemas. Sempre, primeiro semestre, tem problema. Depois, arrebenta. A maioria dos jogadores tem problema. campeonato estadual é problema. Hoje em dia. Antigamente, como na nossa época, foi a grande coisa. Hoje em dia o é problema, porque você demora, termina lá, ganhou o Libertadores, o Brasileiro, o Copa do Brasil, aí vai de férias. Disputa mundial. Planeja, disputa mundial e tudo isso, é periodização para fazer, ciclo de jogadores, aquela coisa que fica, você tem que descansar. Agora o planejamento que foi feito muito mal planejado. Péssimo. Então acontece que tem que se pagar. Se você não paga... No o pedágio vai pagar no, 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 no ponte vai pagar mais na frente é, eu acho que o principal a essência de tudo que você falou foi começar errado e em algum momento vai estourar a bomba demitiu o dorival com o campeonato mundial para jogar recopa sul-americana supercopa do brasil campeonato estadual viu um treinador que perde como disse o zico aqui o pito pereira perdeu pro dorival na libertadores na copa do brasil e foi contemplado por isso enfim uma decisão que eu não é, deu porque pra entender. porque na final do copa do brasil, do brasil fez o jogo melhor, Porra. Mas perdeu e isso foi a olha aí bastava o um final da Copa do Brasil contra o Corinthians o Flamengo jogou mal era suficiente para demitir o, o Dorival e digamos talvez não jogou tão bem contra o Atlético Paranense mas ganhou e é isso foi ah não não estava jogando bem qual jogo o Flamengo jogou bem esse ano inteiro não, nem perto disso nem perto nem perto. Mas fora disso, tudo errado. E aí foi, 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 foi levado até o fim. E, é, e, e foi feito aquilo que era óbvio para ser feito. Demitiu o cara. E o São Paulo? Demitiu Paolo? o cara e, e trazer o São Paulo. Você acha ele bom treinador para o Flamengo? Não, era óbvio que a única possibilidade para trazer era o São Paulo. E era para ter feito isso há três semanas atrás. Concordo. Então, perdeu... Aquele jogo quando perdeu contra a Fluminense e pode, perdeu... A taça Guanabara? Era ali a troca. Era a troca aí. E aí, que ia ser o Mário Jorge? Uma semana, São Paulo era qualquer momento para cair no Sevilha. Todo mundo sabia disso. Ele reclamava do de Sevilha, de Sevilha, dele teve 12 jogos no Sevilha. Tava, não deram nenhum reforço, filha, nada. Qualquer momento. tava igual o Valtão. E, e, sua... e ele cai uma semana depois desse jogo contra o Fluminense. E era momento. Você perdeu três semanas e imagina o trabalho. E o que, que que fez isso? Perdeu o título? Perdeu a, a, o jogo da Libertadores contra o Lucas? Aí agora, ameaçada, entre aspas, o Copa do Brasil? Claro que o Flamengo é capaz de jogar agora de volta e botar cinco no Maringá, com todo respeito, Maringá. É, mas é verdade. No Maracanã, pô, lotado. Entendeu? Como o Fluminense foi e fez em cima do Flamengo com o um resultado de 2 a 0. Aquilo ali foi um dos modos absurdos. Não pelo Fluminense, tá? Não, o Fluminense tira chapéu, é. jogou, jogou muito, só que Flamengo não entrou em campo. Não entrou. A volta pro segundo tempo, a gente fez a abertura da transmissão, eu e a Glena Kozlovski, né, pra, pela Band. Segundo tempo, tava 2 a 0 o Fluminense no intervalo, que era 0 a 0. Todos os caras, tu já jogou várias finais, todo mundo assim olhando pro chão, eu filmei do meu celular. Não teve um, vamos lá, bate na mão, nada, todo mundo desanimado e o Fluminense foi lá e amassou. Voltando a falar de São Paulo, você acha que encaixa com esse, com esse plantel do Flamengo, que vai dar certo pro Flamengo voltar a vencer? Porque talento tem de sobra, Pet. Olha, o São Paulo é um treinador. Como se diz? É extravagante, né? É, é, extravagante. Extravagante. Então, uh, ele tem suas, suas ideias isso. Agora, as declarações feitas dele são um pouco mais pé no chão. Pé no Mudou chão, um totalmente pouquinho. diferente. <laughs> uh, mas, uh, para mim, né, mim, era óbvio que tinha que ser ele. Tudo essa perda do tempo, aí vai lá, para no A, para B, ano acho que é só para dar satisfação à mídia e à torcida. Que tentou, que não sei o quê, e jogar de novo culpa no, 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 no velho, né? O velho é um profissional que tem contrato lá. E uma Isso, você sabe jogar, que né? Exatamente, sabe que não vai acontecer. Aí vai dizendo... tá, mas então queríamos levar o, é, o VP até um maio para aguentar para depois. Errado. Errado. Porque vai começar começou o Campeonato Brasileiro. Doze jogos, quantas rodadas tem que jogar? Ah, ter possibilidade de contratar um treinador que termina campeonato europeu, que seja JJ ou não. Então, acho que você perdeu três semanas de novo e fez, fez uma coisa que era óbvia para ser feita. Era óbvio eu, eu não me lembro de um E tre... eu tô botando nesse balaio o Domenech, que é um cara querido, mas não foi bem... É, o próprio Paulo Souza, eu nunca vi o Flamengo jogar tão mal e assim, desfigurado. Você não conseguia escalar a metade do time do Flamengo com Paulo Souza, com o Vitor Pereira, nada, Pet. E era três zagueiros e voltava, e inventava. E, assim, eu achei uma das piores lambanças do Flamengo essa troca. Pelo Dorival, que é um grande treinador e fez um trabalho legal e foi campeão, e pela venda dele, enfim. A gente tava falando aqui de futebol anti antigamente, moderno e tal. Aí você falou de maturidade, né? Hoje o jogador precisa ter a cabeça muito boa. Não tem como eu não entrar nesse assunto do Neymar contigo. É, você acha que ele consegue brigar ainda por bola de ouro? Pela qualidade, sim. Mas pelas circunstâncias, difícil. Ele tá machucado, ele precisa se recuperar. E não sei qual é o futuro dele ano que vem. Se mudar do clube vai ser. Se ficar no PSG, duvido. Você acha? Mas lá tá Mbappé, tá Messi. Messi vai sair. Dá tá para voltar para lá, para o né? Messi vai sair. Pô, mas com o Mbappé não é mais fácil para ele ganhar uma bola não de sei. ouro? Notícias não são muito boas do relacionamento. É. Mbappé, e de é aceitação. Mbappé é e, Mbappé da, Mbappé. E, da, e da aceitação da torcida, e quantos anos tá lá, e tempo todo, e muitas lesões. Provavelmente o ambiente, o ar não dá certo. Quanto tempo está no PSG, quanto todo ano machucado, nunca tanto estava machucado nenhum jogador. O mesmo clube, mesmo clube. tempo, todo tempo todo, começa, ele tem e isso extraordinárias. Mas não não é, não, tá vendo? Não, não era para ter, ter, ter ido, não era para o para PSG na época do Barcelona quando estava no auge. Aí foi mas ele parece estar bem assim. O, a, o ambiente pode estar pesado. Por exemplo, os vídeos que a gente vê aí, dele jogando. Como chama, Nico? Que ele perdeu agora não sei quantos milhões lá, que é. Pôquer. pôquer. Jogando pôquer, numa ação de marketing. Era, era, era caô, não era? Que ele tinha perdido 5 milhões, era, era uma campanha. Ele tá ali rindo, brincando. Ele não tá, parece que ele está triste lá. Que foi, Rambo. Não tem nada a ver uma coisa com outra. Não, porque se não tem cara nada. Triste, a ver com uma coisa com o Adriano, quando tava porra, triste, ele Eu não... tô aqui que eu rindo, tu sabe se eu estou triste ou não, alguma coisa, me incomoda em casa. Tu não sabe nada. Porra, mas tu não é quando tá... está num ambiente, tem nada a ver com o outro. Mas tu não ia é estar tá postando foto jogando, rindo. Mas, pá, mas a vida dele, videogame vida. Ele está fazendo isso o tempo todo, enquanto tá machucado, e aposta de aniversário, e quando é isso, quantas vezes foi criticado? Todas. Então, é, mas ele lida é... bem com isso. Ele lida bem com isso, as... Ele não. Como é melhor lidar com isso? Não, ele lê Tem uma o canção F. que diz, Tony, aí... Ó, <laughs> oh, gente quer talvez mais do que ele quer. É. E talvez ele quer muito mais do que a gente quer, mas a gente não está chegando com esses olhos pelas notícias que aparecem. Entendeu? Sim. Então, não sei, ele é um cracaço. É, Acho, não é mais menino, mas... Um homem muito muito bom e tudo, mas. É do bem, né? É do faz bem. Roupa ninguém. Claro, é do bem. E já tenho notícia de quem conhece bem ele, né? Me fala. Claro que eu conheço muito pouco, né? Mas todo mundo fala bem dele. Mas é uma coisa, no, no, no âmbito profissional lá, que ele se destaca, ele é um dos cinco, dez melhores, né? No mundo infelizmente o ambiente lá o PSG não era apropriado para ele, ele não Itaú tá muito acomodado, muito incomodado, alguma coisa não ser. tanto que todo ano ele sofre com com com, com razões, sofre com com torcida também, torcida pega no pé, imprensa pega no pé. Tal e ele já tá com 31, né? É. Tem mais uma Copa, se ele quiser ainda, porque faltam três anos agora para Copa, né? Não, não, isso tem nada. Mais. Outra Copa, claro que tem. Claro que tem. É, porque ele não disse se ele quer voltar ainda a jogar pela seleção. Ele não oficializou ainda, é uma dúvida. Por que, que ele tem que oficializar isso? Porque todo mundo quer saber se ele quer jogar na seleção Como ainda. porque vai querer ou não querer. É obrigação jogar na pátria pô. pela pátria do um... treinador me chama, não, não quero jogar. Que isso, v... pô, oh, GV? Ô, oh, Pet, mas foi a declaração pós-copa, que ele ia pensar... Que pensar? Que isso? Quantas vezes falaram isso pro Messi? É. Ah, cara, ele já, já, me chama agora e eu vou jogar. Cinco minutos, dois minutos. <laughs> chama agora, pô. O jogo joga pelo meu país, cara. O que tu tem mais orgulho, ou mais obrigação, ou mais tudo? Mas um... Ah, não vou jogar. Mas tem risco dele falar isso? Ele falar... Não, Quero ver declaração. ele negar a convocação, aí sim é notícia. Ele vai falar: não, não o cara não vai jogar. Ó, oh, tá jogando bem? Ó, oh, o oh, oh, moleque, vem aqui que a pátria tá te chamando. E ele resolve, né, Pet? Ele tem talento pra resolver. Claro que né? ele, ele é demais. Isso, isso, é indiscutível. isso é indiscutível. Quem são hoje pra você os cinco melhores em atividade? Mundo, Ixi, né? Ixi. Maria, sei lá. Oh, vamos lá. Quem são. Top 5 de Deian Petkovic Humble. Isso aí. Benzema. Vini. Vini. Mbappé. 3. Messi ainda. Yes. E vamos lá, botar mais um. Sei lá. É, pode, poderia Porra, ser. Porra, claro. para de dar spoiler, poderia, poderia cavalo. Ser, por, poderia ser, calante, mas ainda falta um pouco. Mas Bota é. CR7, então, pô. CR7 já não. CR7 já. Não tem cadeira tá cativa. Tá jogando, não. tá jogando já não. Tem cadeira cativa porque foi pro mundo árabe. Ó, foi ganhar um negócio. Pô. Então, hã? Ah? Foi ganhar um petrodólar. E faz falta mais ou menos. Eu Não sei, vai que, né? Vai que o quê? Vai que. E a proposta que o Messi recebeu? Rapaz, mas será que isso é real? É muito dinheiro. Não é real, não, cara. é dólar. É dólar, é. Dólar. <laughs> não é real, não, é dólar. 7 milhões por mês, né? Não. Cê... Quanto era? Com o quê? A, a proposta? 2 bi ano. 2 bi? 2 bi? É. B de bola? 2 bi de real. De real, não é de dólar. De tá real. bom, mas dá. 400 milhões de dólares só. Pra morar lá no Alnasser. Al é Alnasser, não. Ah, aí. a Alnasser. Ah, é o time do, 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 do Mundial, pô. O Ali. Não sei. Mas como é que fala não, Pet? Quando o Big Fone toca, o Boninho. <laughs> então, então, não sei, não sei, não sei. Quem foi o melhor que você jogou junto? O que significa jogar junto? No mesmo Um tiro. jogo, Não. um jogo. É, o cara Ou, se... ou algum tempo. Não, né? o que você olhou e falou? Porra, esse cara é foda do seu lado. Não, teve muitos jogadores bons que eu joguei. Muito. Por isso, estou dizendo, joguei alguns joguinhos, né? Ou, ou que joguei <laughs> alguma temporada, pelo menos, um campeonato. Temporada, temporada, vai. Então, a temporada, assim, um campeonato pelo menos... Ou o melhor parceiro dentro de campo ali, que mais deu liga contigo, mais acho Ah, encaixou. não, que deu mais liga foi um Imperador, né? Adriano. Foi o foi, Imperador. Foi. foi também Marcelinho Carioca. Aqui no Brasil, tô dizendo. Foi... Ah, esses dois. Esses dois não que deu mais liga, que deu mais E que você enfrentou se assim, o cara que marca, o melhor marcador, que puto falou não consigo não sair sei, desse cara. Eu não sei, não sei, mas teve muito de duelo quando com o Fabão, quando estava no Bahia e eu no Vitória. que ah, é a briga. E Fabão, madeira. Ah, isso aí é bruto. Depois jogaram junto no Flamengo, pô. Pois é, gente tá mas é gente boa demais, mas era a Bavia era complicado. O Fabão tinha um áudio vermelho, a gente era da base, chegava o é. Fabão no áudio vermelho lá no Flabarra na época. Mas teve, teve vários marcadores bons, Aquele né? Aquele volante chato. Pô, teve volante pô, um Gar Guardiano, né? No Palmeiras. Galiano. Galeano. O lourinho russo. Lourinho. Batia para e, e o zagueirão. Clébão? bom <laughs> É bom. Aliás, geladeira. Não, é, era complicado também. Esses eram complicados. E treinador, tem algum que você tem, destaca? É, que você destaca, que você tenha trabalhado, né? Então, eu sempre destaquei, sempre falei que o Ricardo Gomes foi o melhor técnico que Pô. eu teve no Brasil. Foi meu treinador no Flamengo em 2004 ou também. Um cara maravilhoso, pai é. da Carol. É. Beijo para Carolzinha. Ah, é diferenciado. Em o to, em um gentleman, sentidos. né? é inteligente, super inteligente. E, e você fala com ele qualquer assunto. Qualquer assunto. Porque normalmente com os treinadores só fala de dois assuntos. Porra, mas você. Do é futebol muito... ou do pagode? De que é do pagode? <laughs> Agora teve, teve vários treinadores, assim, bons, mas esse é, é ser, digamos, diferenciado, né? Tu gosta de um pagode, Pet? Eu não. Ué, mas que carioca é esse que gosta de pagode? Gosta de funk? Não. Você não escuta o funkzinho? Um pop funk, sim, mas um funk funk não. O que é um pop funk? Então, se é quiser bom. uma aula né, de a música agora, é... não é comigo. É... <laughs> não é comigo, não. Nunca foi o um Pagodinho? A ah, Pagodinho? Nunca foi visitar? Não posso dizer que não fui, mas, uh, mas eu não, não sou muito fã do, do pagode e do funk, não. eu Tem momentos, acho que cada música tem seu momento de você escutar. Então, é o que você, eu prefiro, é outra coisa, mas... O que, que você escuta? Não, é que eu, quando eu era mais novo, é rock e o pop, isso era meu. Agora, com mais velho, né? Mais blues, né? Mais e, o pop. É, garoto. o pop, mas sempre foi. Quando você faz aquele churrasquinho lá na MPB, sua casa? Gosto MPB, gosto muito. Muito bom, né? Gosto muito. E, e na de... minha casa, que você escuta no meu carro? A Ana. Que Ana. Minha filha. Ah, porra. Cara. Ana Petkovic. Pô, eu, tu eu entra no lá, meu carro e já começa a tocar. Já tudo, a casa, ela não e aguenta ela... mais escutar. Pai, não tem outra música? digo <laughs> Tem. Ana. Tudo que não bota. Não quero. <laughs> e como é que escuta? A galera que quer conhecer o trabalho dela. Spotify, Ana YouTube? Ana Petkovic. Não é, tem no Instagram, no Spotify, no YouTube. Ó, galera, então vamos lá. Ana Petkovic no Instagram, no YouTube. O oficial. Sim. Oficial. Oficial. É, o sobrenome não é, sabe escrever, bota a Ana na frente, provavelmente é, só vai ter. Uma, uma, um N. A-N-A. A-N-A, bem brasileira. Brasileira. É espanhola, espanhola. nascendo na Espanha. Eu tentei puxar pra pessoa. Mas gente. ela é brasileira, ela é carioca. ela... Tem algum sotaque quando fala? Ela não é. Não, ela. Sotaque do, da sérvia, né? Do, do... Não, ela, inclusive, tem sotaque de carioquês. Fala eu, carioca. Falo, fala carioquês. Mas é, ela, ela, ela é professora dos idiomas, inclusive, terminou, sei, universidade, sei, faculdade é de letras, sim. Pô, que maneiro, cara. Inclusive, se quiser uma aula de sérvio. Como, é Como é que fala boa noite em sérvio? Como é que fala boa noite em sérvio? Depende pra quê? Pra vai embora... Não, o que chega, o good evening, ah, cumprimentando. É, é dobro vete. Dobra o L. Dobro, dobro, dobro de dobro. Dobro vete. Vete. Dobro vete. Dobro vete. Dobro veche. E o dia. E Adeus, quando vai embora, du... não, de noite, quando vai embora pra dormir, lá com noite. Quando vai, quando vai dormir. Eu joguei com o Lucas Alenca, que era da República Tcheca, né? Ah. Lucas Alenca. E joguei com ele na Bélgica. Ele jogou na seleção há algum tempo e tal. E ele me ensinava só palavras é, tipo, bonitas. É curva. Sim. Esquerda e é, direita. Tinha outra lá que ele me ensinava. Madre quando errava alguma coisa. E, e eu, achava, eu acho bonito o idioma. Difícil, mas lá da. Lá da <laughs> do, é boa, meio botou bip, né? É, é. é. Tá, tá xingando pra caramba aqui. Né? É, tô, eu não sabia o que significava ah, isso. Eu não sabia, sabe? Ô, tu ô, Deian, tu eu... não é bobo, não. E o que você come, Deiane? Ah, é. O que você come lá do Brasil? O que, que você mais gosta? Curiosidade do pet. O que, que você mais gosta aqui de comida brasileira? Ah, tudo. Eu sou comilão. A carajé a feijoada? Não, a carajé não é favorito, né? Um pouco mais forte, é. mais caro que comi... Mas muqueca eu gosto, por exemplo. A baiana ou a capixaba? capixaba. Não tem a menor noção da diferença. Vai sei que são duas. <laughs> Não, moqueca do Nordeste, a baiana, é... mas tem vários tipos de moqueca lá. E o que, que você come da sérvia aqui? Tem como fazer a comida de lá aqui? exiguariza, mandar trazer, ver vende aqui? Tem como, tem como fazer. Mas é comida, comida sérvia, é muito boa, muito variável, porque tem muita influência de comida turca, árabe e também do México. Então, tem várias coisas. Condimentos e então. tal. Condimentos e tudo, mas é quem dos amigos meus brasileiros que foram para a Sérvia adoram, adoram, adoram. Então, lógico, quando retorna são cinco quilinhos a mais. É normal. Você come bastante também na Sérvia. Por isso que você é o Rambo. É, aqui, por exemplo, aqui tradicional, né? Feijão e arroz, né? Isso. Então, quase todo dia tem que ter na mesa feijão e arroz, né? Lá a gente come feijão, mas não desse tipo claro. e não desse Dessa forma. Qual é o de lá? Não, lá é mais feijão branco, né? Mas feijão como, como sopa ou com assado? Cozinhando ali. Com... Assado. Mas feijão assado é o feijão que a gente come aqui, não? Tô, tô aqui é cozido, é. <laughs> Olha aqui, e tu tem já... Óbvio que suas filhas, né? Praticamente brasileiras. E lá, por exemplo, cordeiro, carneiro, bem melhor do que aqui. E aqui é caro também. Caro? Cordeiro? Não pode ser, mas Lé, usando, é lá é bem melhor. Por quê? É que é. Um frio danado lá, o bicho vive se tremendo lá. Bem melhor. É porque bem lá... mais gostoso. Outras coisas não, mas cordeiro lá é melhor. É, Na sua casa, que já é casa de brasileiro, feijãozinho todo dia, arroz, farofa. Todo dia não. Farofa nem tanto. Eu como, eu gosto, mas gosto também mais daquela farofa de ovos, né? Aquela da churrascaria. Aquela de churrascaria, ah, né? Que aquela... vou, principalmente Dom Hélio que vou. Dom Hélio é bom demais. Dom né? Hélio é massa. Quem é, vive bom. lá é teu amigo Rica Perrone. Rica vive no Dom Hélio. Agora... Ele não, mas eu sim. Você sim. <laughs> tem um dedo fluminense agora, agora não, há algum tempo, né? Salão Nobre tem. Eu tive lá com a Roberta. Tem em Campo Grande também. Campo Grande? É, no Shopping Park, Campo Grande tem lá do é Dom Hélio. Garoto propaganda do Dom Hélio, <laughs> Deian Petkovic se você pudesse voltar, o, se você pudesse voltar algum momento da sua vida, alguma fase, qual seria? Que criança. Lá em minha juventude, não. Minha infância foi fantástica. Na minha cidade de natal, né, é Tem eu, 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 eu sou tal. Tá, todo mundo tem isso, aí, provavelmente infância melhor ou pior, mas minha foi fantástica. Cidade pequena, naquele momento era bem economicamente, como te falei por causa dos minérios e tudo isso. Vivia na rua, jogava, praticava todos os esportes, andava de pé, de bicicleta, pequeno. E aí esperava a mamãe grita para tu entrar lá. Quando era pequeno, a gente pega você na frente da porta, bota na banheira, com roupa e tudo, para vir todo sujo. Era fantástica. Essa, infância, Você... essa, essa Esse período realmente. A inverno era inverno, neve tinha muita neve. Bate quanto lá de negativo? Agora, agora mudou o tempo, né? O clima mudou bastante, mas na minha época chegava neve, são dois metros de neve. Cara. Mas e A, e a gente fazia túneis, bate 15, baixo zero, 20. Algum, algumas noites mais, mais frio, mas na média. Na média. Neve, inverno, inverno. Quatro estações. Agora já não tem mais quase neve, né? Pô, mas menos 15, menos 20 é doído, hein? O um jogo que eu joguei pela Estreia Vermelha no Maracanã lá do Ibagrado o um jogo mais frio que eu joguei 13 abaixo de, de zero. E fiz o gol. O goleiro tava de congelado. Cab... O goleiro, o goleiro. Ah, não, exatamente. Fiz de cabeça. <risos> <risos> fiz de cabeça. E ninguém acreditava que fui eu que fiz o gol. Bolei tanto que o goleiro saiu catando não sei o quê. O boleta. Pô, ele pulou, eu pulei. Estava assim. Ah, Tudo certo. O goleiro era o quê? Tem era no YouTube! O... Tem no YouTube! Era o, era o Roma oh. ter... atacante? Tem no YouTube e tu vai dizer não é você. Eu vou colocar, eu vou procurar. E Tu vai dizer. Não. Era o Cássio lateral você. esquerdo no gol. Vou... <laughs> não, não, não importa quem foi no gol, o importante é quanto eu pulei. Porra, Todo menos... mundo pensou que é o centroavante que fez o gol. Menos três. Que, é uma que tem Menos 13. Ó, dando audiência. Ó, o irmão da Agatha Meirelles, que está voando aqui no, no Brasil Urgente, estreia da banda Carioca. A Agatha tá tirando onda, o irmão dela é o Vini, tá acompanhando a gente que mandou o um beijo a gente. Tem uma pergunta legal aqui, do Carlos Castro. Quais os lugares que o Pet frequenta aqui no Rio, como bom carioca? Lugares que você. Curta ou frequente? Tirando o Dom L, que você é o sócio <laughs> e garoto propaganda? 90% não saio da Barra da Tijuca. Mas em casa ou ali pô, pelo shopping e então? tal? Não, que, que raramente vou pra Zona Sul, só tem compromisso, senão não vou. Podia ir visitar a gente nos Donos da Bola, né? Participar com a gente lá do programa, Nunca com Nunca fui Tirso. convidado. É sério isso? Cabeças vão rolar lá, na... sacanagem. Vou falar com o. Pô, tá sempre lá na casa. você foi convidado? Né? Não, não faça é, já tá cavando lá. Já... <laughs> é, eu, você não consegue. Ah, dizendo, vou pra zona sul então, mas tô dizendo, eu prefiro e prefiro ficar em casa. É bom, né? em casa então e aqui a gente Ô, vai, Pet, lá, vai, sei lá, no shopping, Você não consegue andar na rua normalmente aqui, né? Sem muito assédio, é impossível, né? Que cara, tu é muito ídolo lá, do Flamengo. Vamos lá, quem anda na rua no, no Rio de Janeiro? Não, porra, tu entendeu. Então, é... Tira uma foto Ai, aí então eu, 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 moro, eu moro no bairro de Tijuca. Então, pra eu ir de pé, aonde vou? Ali é amarela. A Avenida Brasil. Não, de, de pé? Ah, de é. pé lugar nenhum. Então, você precisa é. é de carro. Por isso que não ando na rua, mas andam, claro mas que Mas se ando. tu vai ao cinema, ferrou. Tu tá na fila da pipoca? Eu vou no cinema, claro que vou. Mas o assédio é muito grande. Hum, né? E aí? Tô acostumado. Que é bom, não. Uma coisa boa. É bom. Boa. É cara assim, tão... Schmeck, né? Schmeck, né? <laughs> é, é Pastor é muito ídolo do Flamengo. Muito ídolo. E falando muito do cinema, ídolo. preciso ir ao cinema amanhã ou depois. Vai ver John Wick 4? John Wick 4. Vou Eu... com a minha filha, inês. A bala A Ana já foi com o marido dela, já viu o filme. Imagina a minha filha, meu Deus. Porra, é brasileiro brasileiro? Ah? Não, é gênero sérvio. Mas eles dois foram ao cinema com quem? Com quem? Com Vegeta Putz, grilo. <laughs> Beijo, be be Vegeta tá passando, oh, Imagina. Dorelli é parceiro. Aí, Vegeta me diz: pô, filme muito mentiroso. Eu digo, sério? Sério? Tu, tu não viu um, dois e três? Dois e três, é. Três, é. Né? Uma pistola, agora... 200 pentes, ele mata o um exército russo e não sei quem. Aí, é, não, eu vi, mas um foi bom. Digo, dois e três já te deram um caminho. Pô. Mas o, o, quatro, o quatro é piada. Tem um, tem um decente. É, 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 não dá as não. Só um. Não dá as não. <laughs> Olha, não, dá spoiler, tá, não, não vou não. dar spoiler, Mas quando aparecer um deficiente visual, você vai falar assim: é esse aí, meu irmão, O cara é o Jiraya, Lembra do Jaspion? Super herói japonês que passavam aqui no Brasil antigamente. Girayã, Jaspion, Chandman, Power Rangers, nada disso, é, tudo isso de criança. National Kid, Pokémon, Pokémon, Pokémon vi falar. Mas meu, eu, eu, meus heróis assim, são do Marvel. Né? Não, Marvel. Marvel é pra quem é mais novo, peraí. Mais é novo? Ah, porque tem a galera das antigas, que é o. <laughs> é o quem? Do Marvel é o. O quê? Não, Superman <laughs> é DC. Superman e Batman são si. Marvel é Tch, Homem de Ferro. É, Thor. Uhum. Thor. Que Quem mais? Thor. Thor. Ah, Thor. Você gosta do Thor? América. Thor aparece contigo, Rambo, Fortão. Quem mais? Hulk. Hulk, Hulk é do seu, tempo. <laughs> Capitão é do isso, seu, seu meu... tempo. Capitão América é do seu tempo. Capitão América é do seu tempo só isso né tu tá falando de, de um... e, o, e homem cego não existe não quem demolidor. ah não? o demolidor que é o ben affleck que homem affleck. É? esse é o novo demolidor ah, tá. e o antigo não o minha antigo época. era sei lá grande é. otelo sei lá quem era por 1910 da sua época não tinha era desenho só não tinha filme do demolidor minha época não, não tinha. Depois claro de... não, claro que aí. tinha. Só época era Nacional Tinha Nacional Kid Nacional Kid é das antigos. Ah, não, mas era Marvel. Tem uma rixa aí de si versus Marvel. Porque o Superman é o um super-herói mais forte. Mais forte? Claro que ele... homem de ferro. Com certeza. Ele só tem, só ele... porque tá voando, né? E ele outro carro de também. <laughs> A raio do olho. E o Kriptonita. Aí ah, tem que achar aquele botão. Mas o Homem de Ferro, se acabar o combustível lá do Jarvis, ele cai. <laughs> Jarvis. Não é Jarvis é o nome dele? É Jarvis? É, Quem é o que... Jarvis? É o computador, porra, do Homem de Ferro. É ah, Jarvis e o computador? Ele fala Jarvis, armar, é proteção. Aí o Jarvis, Jarvis, pra onde eu vou? Pra esquerda. Ah, é. E o Superman não, meu irmão. É ele, a cueca por cima da calça. Que o Superman usa a cueca por cima da calça, tá ligado? E aí, Lord Slane. E, e o Batman? O Batman não tem superpoder não. não tem é super. só na porrada não. É. Ele tem tem o quê? É rico. Ele, é, ele, é ele, ele é o quê? É rico. Rico. É rico. O Batco é Rico. Estrelinha, bate cinto, mulher gato, que é um superpoder. E Mulher Maravilha não tem? Porra, a Mulher Maravilha, eu não vou nem falar. A nova então que é Galgador, essa tem todos os superpoderes do mundo. Que é o chicote. Não tem a gema. Não tem a gema. <laughs> Mas se tivesse, também, não a Rapaziada, me cagaram. Já tinha um de chicote. É, a rapaziada ia andar na rua assim: Oi, Mulher Maravilha. Toma. Acabei de pegar um biscoito. <laughs> a galga doida, a Mulher Maravilha é um. Ó, é chicote, bracelete. Ela que ela mais? Hã? Ela boa. Não, vou ela não. Ela claro, pula. Ela pula. Ela pula. Ela é de etérea. <laughs> não é etérea? Você é geek, como é que chama? Geek? Geek? <laughs> é geek? Que chama... Você é geek? geek? <laughs> é, pô. Pô, eu vi o filme da Mulher Maravilha, eu gosto muito. Eu, eu gosto da Mulher Maravilha. Eu gosto do, da Mulher Gato, eu gosto do Homem de Ferro. Eu tenho tatuagens. Quem? Temísera. Temísera. Você não sabia que Temíssera é a terra da Mulher Gato? Maravilha! Da... <laughs> Vamos mudar, vamos mudar, vamos, vamos, vamos mudar. Não, vamos mudar. Tem ver, deixa eu ver o chat aqui. Pra gente. Cadê? Vamos ver, o povo deve estar tá morrendo de rir aqui, ó. É, GV, pergunta se ele aceitaria uma. Ah, rapaz! O quê? Pô, a gente tá num assunto tão bom de querem voltar pra bola, tá. O Flamengo tá numa crise agora. Uma crise não, né? Num debate, porque o São Paulo ele veio e eu acho que eu me lembro. Foi o primeiro treinador que indicou o diretor de futebol. O São Paulo, ele trouxe a comissão dele e o gerente de futebol, o diretor de futebol? Não, o diretor não, o gerente. O gerente. Ele que indicou. Beleza. Então o pessoal está perguntando aqui se você aceitaria Sim. um cargo na direção de algum clube de futebol. É, já foi, já tinha. Qual clube? O Vitória, o último meu, foi Vitória. Mas, beleza, passou. É, daqui para frente, hoje, nos seus planos, se se encaixa na sua vida, tem que mudar de repente do Rio, ou assumir uma função dessa no Rio? Não, é isso como diretor, sim. Mas é a pressão pra caramba também, né? E aí? Não. É. Você jogou no Santos, Flamengo, Vasco, Fluminense? Convive com pressão todo dia. Vou liberar vocês agora mais 15 minutos. Vocês mandarem pergunta de graça. não quero superchat, não. Guarda o dinheiro. Troco por like. Vai lá. Troco o seu superchat por like. Você vai lá, dá um like pra gente, pra cada vez mais pessoas terem acesso. Ao nosso. Eu não sei ver como é que quantos likes tem. Para cada vez mais pessoas terem acesso aqui a nossa um... live, esse papo maravilhoso. Compete até de Mulher Maravilha, o Homem de Ferro. É, nós falamos aqui. Então se inscrevam no canal, deem like. Ó, é... vamos lá. Hum... Ah. ah Bem... Não precisa perguntar isso. Se o, partizan... se o Estrela Vermelha é maior que o Partizão. Muito maior, né? Muito maior. De torcida e de grana. E rivalidade né? muito grande, sim. Ah, mas tem rivalidade, mesmo você tendo diferença de grana? Muita diferença. Rivalidade, diferente. você tem que ter um clássico com alguém, o um derby com alguém. Mas eles fazem frente? Sim, primeiro você, você o vermelho primeiro e segundo. é primeiro, o Partizan é segundo. E você jogou No, no país, no e na mesmo. antiga Iugoslávia também, é muito rivalidade. Tinha quatro grandes que se chamavam na antiga Iugoslávia: o Estrela Vermelha, Partizan, Dinamo Zagreb e Hajduk Split. É, teve alguém aqui que jogou no Dínamo de Zagreb agora há pouco tempo. Foi o Ayrton Lucas? Acho que não, acho que algum zagueiro Pablo, talvez? Não, Pablo não. Que voltou? Enfim, alguém tava... Mas também foi emprestado também um Marcos Gabriel também. Marcos Gabriel. O Pet, Anderson Ramos está perguntando assim. Guilherme Vieira, perdão. Uhum. Adriano teria potencial para ser o melhor do mundo naquela naquela fase, né? Sim, tinha. Tinha. O Adriano jogava muita bola. Nossa. Tinha. Que ele jogou na Inter de Milão. Na base com a gente, ele era lateral esquerdo. Então com, pra... todo, com todo o respeito, né? Acho que é um grandíssimo jogador. Lewandowski, né? Grandíssimo jogador. Quanto demorou para ser? Mas para mim, o Adriano é muito mais bola é que o Lewandowski. Exatamente. Por isso, tá vendo? Já você deu resposta. Muito mais bola. Estão perguntando aqui qual é o maior gringo da história do Flamengo. Eu não vou fazer essa pergunta. Vamos lá? Eu não vou. É a próxima, então. Que tá, pra mim, empate técnico. Eli Georgian. Georgian? Georgian. D. Arasca e Pet, cara. É, porque assim, essa geração os, os mais novos galera do TikTok. Se a galera não viu o Pet na emoção, vê no YouTube. Mas o, o tanto de emoção. De, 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 esse jogo de 2001, depois daquele, o brasileiro de 2009. Eu lá naquele frio da Bélgica, lá de Westerlo, menos muito. E o cara arrebentando no brasileiro com o imperador Léo Moura, torozinho. o toró é uma figura. O toró. Esse moleque é um artista. Não. Esse é moleque que tá... Não, tá. Não anda sozinho. Do sozinho. sozinho? Ele tava na Finlândia, cara. Você quer é Finlândia? Dorozinho então, não... faz parte de um grupo aqui nosso. E tá pouco pouco expulso. Pouco pouco expulso. Pouco, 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 pouco expulso. É, todo <laughs> grupo ele é assim. Olha esse aqui nosso, ó. Aqui. Tem um aqui nosso. Não, não passa um mês que não é expulso. Ou ele sai Ganha volta. mais vermelho... Não, expulso. Ah, é aquele Depois do Felipe? Volta. É. Ah, é, pô. Ele expulso. é expulso. Ele tipo, fala merda, expulso. Ganha ele. vermelho todo mês. Não é todo jogo, não, porque tem jogo que não joga, porque tá expulso. Cara, mas foi, foi muitas vezes. Você não tem noção? É muito, né? Muito. Aí bota umas figurinhas que não tem nada a ver ou umas matérias que não tem nada a ver. Aí, tchuf, tiram ele. Esse grupo aqui, ó. Tem um monte de amigo seu aqui. Cadê? Grupos em comum. Tô botando com o Renato Abreu. Aqui. Aqui. Toda hora muda o nome, ó. Quem tem aqui? Vamos lá. É, David Braz, Diegão Goleiro, Fábio Luciano, Juan Lateral, Léo Moura, Toró, Angelim, Ibson Obina, Renato Abreu, Souza Caveirão, uh, Jailton, Luizinho, Rodrigo Arroz, Rômulo e Vinícius Pacheco. Você indicou. Tô, todos, quase todos meus amigos. É. Tem. tem vamos lá. Rômulo Noronha, não sei quem é. Um é o volante, Rômulo. Ah, sim. Sei quem é. é. Rômulo, sim. É meu amigo. Rodrigo é meu amigo. Maranata, não sei quem. É alguém que mudou o nome, eu não reconheci é. também. Souza Gaveirão, Bina, Renato Abreu, Lamora, Conraterra, Y, todo meu... Fabinho não Diego todos meus todos. Léo Medeiros, ele é vice-prefeito de uma cidade, de Recreio, se eu não me engano. E aí, os caras chacaneiam o Léo Medeiros o tempo inteiro aqui. O Léo Medeiros engordou um pouquinho. Olha ver. como é que ele tá. Aí... Um pouquinho? Não, engordou um pouquinho. Parou, né, Pet? Aí, aí... o Renato Abreu perturba Nossa. ele todo dia. Quem faz esses memes todos é o Renato Abreu. Olha aqui. Faz um quadrado. O Renato Meu é terrível. O Renato Fábio Luciano também. Beijo, capeta. Então, assim, mas é muito legal né? esses grupos da época que a gente jogava bola nela. Né? Isso é bom demais, cara. Res... Não, mas a resenha ao vivo é muito melhor. Você sentiu muita grupo, falta? No grupo eu não pô. gosto de botar as coisas. E você escreve sou... normalmente não. em português? Não, pô. <laughs> não, é sério, pô. Porque falar é mais fácil. Eu aposto que você quiser que eu escrevo melhor em português do que tu em sérvio. Tá, isso é óbvio, pô. <laughs> É, idioma é muito difícil, né? Mas você fala Sérvio. Fala. Esqueci, já que você falou agora. Sérvio. Não, aquele é agora. Como é que era lá? Boa noite. Dobrovec. Dobrovec. Dobro Dobro olha Isso é o quê? Tá me xingando. Não, xin... não, não. Xin... Tá me xin... Não, não, xin... <risos> <risos> não sei. Qual foi o melhor jogador sérvio que você... Tirando o Pet, o cara que você tinha assim, seu olha e fala, esse cara era... Sérvio. Não, Jogador? eu jogo. É, Sérvio. Sérvio? Tirando o Luka Doncic da NBA. Mas ele não é Sérvio. Ah, não? É esloveno. Ah, sim. E o outro lá, o. Jokic é Jokic. Ah, Jokic é Sérvio. então, ah, é o melhor. E de futebol? De futebol, Sérvio. Então você tem. Stoichkov que é treinador agora da seleção. Esse é um dos melhores de todos os tempos. É o que jogou no Barça? Esse é Stoichkov, esse é búlgaro. E outro Meu Deus do céu. Pô, mas é tudo it, porra! Treinador da Seleção Sérvia. Qual o nome dele? Dragan Stojkovic. Ah, Stoichkovich. o outro é o quê? Stoichkov. Ah, calma aí, também dá um desconto, né? Stoichkovich e Stoichkovich. Falando do Cristo, tivemos muito tempo bacana agora no Qatar. Tu encontrou a galera? Pô, vamos lá agora na Copa do Mundo, né? Os Legends, né? Pela FIFA. E tava ah, lá. O Rizzo tava lá. Mas tu tá todo fininho, dia. cara. Tá todo mundo em forma também. <laughs> Meu Deus. obrigado Obrigado. Tu tá, tá mostrando camisa apertadinha aí, pô. Camisa apertadinha, só quem tá fininho. Apertadinha porque <laughs> barriga encheu. <risos> <mano>. <risos> Mas, é, mas pra... não tão, tão ruim, né? Não, tá poderia bem, ser cara. pior, mas tudo bem. Você tá bem pra caralho. Não, eu tô bem. Depois de saber ter a idade, fiquei <laughs> ótimo. <por mim>. Levantou <laughs> meu, minha autoestima. É. Você é o Rambo, porra. Vamos trazer. Aqui só tem elogio, cara. Ó. Edmilson Almeida, ó. obrigado por tudo, Pet. Me tornei flamenguista por conta do teu gol de falta no Maraca. Tinha cinco é. anos de idade. É, o, o, o pai dele é seu fã. É de Monte Alegre, no Rio Grande do Norte. O nome do pai dele é Curió. Pediu um beijo. Manda um beijo pro Curió aí, pai dele. <laughs> curió. Um beijo? Sabe que Curió é um passarinho, né? Não. É um bom passarinho, um passarinho que canta. Ah, é. É Sim. Curió. Ó, é, Pet, eu te amo. Denis Paiva, Paulo Teles. É, obrigado, Pet. Diogo Vilela. GV. Diogo Vilela tá dizendo que é a melhor entrevista que ele viu na vida, que ele está apaixonado por esse podcast. Obrigado. Fique à vontade. Repetiu aqui, ó. Diogo Vilela Barbosa. GV, eu te amo, eu amo o Pet, vocês são os melhores. Obrigado, Diogo Vilela. Aproveita e manda um superchat de 5 mil aí pra gente. Mas então. ele, ele também falou que é a primeira que ele viu na vida. É. <laughs> por isso é melhor porque é a primeira. Ai, Mas, meu Deus beleza? do céu. Beleza. Aquele ali é o nosso... É o Alberto, conhecido como Beto. Betão, eu e Betão. É o Betão. Betão é o dono, o patrão. Conheço. Conhece o Betão? Ah, tu já veio aqui, né? Ah, é, isso tu acha que sou você que aluga aqui? Não, eu não tenho nem dinheiro pra pagar <laughs> isso aqui. A GR? Não tenho nem dinheiro. Tô fazendo uma promissória com o Beto pra pagar em 15 vezes aqui na GR. Que baralho, que é todo do ah, vocês é? jogam junto o negocinho? Não, junto não. Contra? Contra. Mas ele é pato? <laughs> Mas ele é pato? Não, não, não. não. Ele diz que é igual aquele cara lá que passa no canal, que ele joga pouco que ele blefa com o olho, ele fala que é campeão de tudo, é verdade? Cada um. Tá. Cada um. É. Pet é bom? Pode falar né? é o que quiser, né? Tá falando. É porque Dentro é... De mentira, alguém já morreu? Nunca não vi. Então não deixa aí. Pelo contrário, né? tem um monte de vivendo de mentira. Ô! Ô, ô Betão, mas o pet é bom mesmo? É porque o pessoal que é do leste europeu é mais frio, né? Eles não mostram emoção. Aí ele não mostra que ele tá com a mão. Eu não entendo nada. Mas sei que tem mão ruim e mão boa. Não, não, não. Sua mão é boa, Beto? Ah, muito bom. Quando vocês forem jogar, me leva lá. Tem negócio de uma bebidinha lá? Leva dinheiro, vai ser bem-vindo. Tem, tem um charutinho lá, Beto? Vou jogar o High Roller agora. Jogar, jogar o quê? High Roller. High, Roller. High Roller. Isso lá em São Gonçalo tem outro nome. Ai, rola? É? Você joga... Não, não vou jogar isso, não. Tô fora. Primeira vez que vindo. Ai, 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 cara. Olha só. Nesse clima sensacional aqui. Vou ser é oito e meia da noite já. Era pra gente fazer duas horas. Já passamos um pouquinho. Pet... Primeiro, quero te agradecer, quer dizer, já já te agradeço. Quero agradecer vocês que estão com a gente, sem dúvida nenhuma, acho que um dos papos mais leves que a gente teve aqui, Pô, o Pet é um cara divertidíssimo. Ele era Ranzinza quando jogava. Você era meio. Você dava umas dura na gente lá no treino. Quando a gente tomava os frangos lá. Quem botou esse garoto aqui no meu Eu boca? acho que. Eu acho que é pouca dura tu levou. É, eu também. O dia nem tá ali, a verdade é essa. Era pra estar tá pegando as bolas atrás do gol calma lá ele não mas eu, eu, veja aí eu, eu acho que claro eu era marento, né dava dura briga, sim, dava cobrança mas sempre justa né na minha opinião <laughs> mas quanto no futebol dele, muito menos do que no baralho no baralho né a gente joga suca quem meu parceiro leva dura pra caramba toda hora Toda hora, ninguém aguenta jogar comigo. Mas por que, que dá dura no colega? No, no Porque baralho? não presta atenção. Ah. Joga em dupla, é em dupla. E não presta atenção. E eu acompanho todas as cartas, conto as cartas, sei tudo, sei quanto, o que, é que tu tem na Mas Gilão. isso não pode contar carta, não. Eu vi no filme que eu vi de Las Vegas, se conta a carta. Não, esse jogo não. Isso é que não. Isso ah, é tá. que pode. Tem que acompanhar, tem que ver. Eu, e aí, quando eu estou dizendo, na primeira vez, por exemplo, você joga comigo eu te digo, né? Na mão seguinte, tu repete de novo eu erro. meu Deus. Meus amigos não, não me aguentam mais. Como é que, que jogar chega comigo. em sérvio? Não chega em sérvio, não, porque não entende. Chega <laughs> em português. E não xinga, não. Doudura mesmo. Fala, e... pô, pra caramba. Na bola, no futebol. Imagina, então, imagina. No futebol, não. Não, mas quem era seu parceiro? E bom, agora, né? agora vamos dizer o seguinte: se tu tentou fazer uma coisa, ideia boa, nenhum problema. Agora, tu fez errado e não era parceiro ser... Não, não é boa. e te falo pô, não faça isso. Melhor fazer outra... Beleza. No minuto e tu faz a mesma coisa. Aí tem que chegar. GV, Aí tem que ofender. O que, que te foi antes? Tem que, eu, eu, tem que Aí ofender. passou cinco minutos e você faz a mesma coisa. Aí... Já era. Aí... É igual o pênalti de cavadinha. Se tu fizer, é maneiro. Perdeu a cavadinha, burro, irresponsável. Qual jogador era uma... é. Qual jogador foi o seu melhor parceiro de sueca, que você jogou junto assim? Jogador da bola, não, né? Não, no sueca a gente não jogava no, no, no time não. Não jogava cartão? não. Julgava jogava outro jogo, jogava de vez em quando, né? cacheta, Cacheta, né? cacheta Diegão era bom de cacheta, Diego goleiro. Pois. Diegão vivia jogando cacheta é. lá com a galera. Mas a sueca não não, não jogava. Não tem, não sabe jogar a sueca. Eu não sei jogar. Jogador nada. não sabe jogar. Você sabe jogar sinuca, cacheta. Playstation. Eu sou Playstation. Bom. Eu nunca. Se jogar GTA. Não sei. Não jogo nada de jogo. Nada antigo. de videogame? Eu jogava quando era moleque, mas aquele, sabe. Atari. No, é, é, é. Phantom não, System. Não, aquele da bolinha que. Ah, pá, o pá. pinball. Pinball, É. Não sei, a gente chamava... Não, cara, de, pinball. De pinball. Pinball, pinball. Pinball, flipper, jogava... É bem legal. O, jogava o Totó. Totó. Totó jogava basquete, aquela coisa. E tinha algum joguinho que eu jogava, mas um, dos um, dois. King Kong tinha aquela, sei é, lá, Donkey Pac Kong. Pac-Man, essas coisas eu jogava. Agora, esses jogos assim, nunca joguei. FIFA, essas coisas, nunca. Esse é LOL que joga, não sei nem LOL também, eu não sei. Ele tem cara. Ó, é Geek, geek. Esse joga LOL. Você também joga, Thiago, tenho certeza. É, fica lá postando fotinho no Instagram lá com a gatinha, ela aqui, ó, blogueiraço. É ruim, hein? Eu, eu, eu agora tenho um flipper. Flipper do Mundo GV, já viu? Flipper? Comprei. O que, que é flipper? Flipper, aquele. aquele... Fliperama. A gente chama. Esse aqui, que Não, você. Não, sem ser o do Pinball. É Pinball, é, é Pimbo a gente chamava de Flipper. Ah tá, é Essa parecido, é. só que tem uma tela e você joga com os comandos aqui. Tinha muito boteco lá em São sala quando Eu era um o que jogo? Va... Esse tem vários jogos: Street Fighter, Cadillac Dinossauro, o Fa... tem um Pac-Man. Você escolhe. Ah, é... Flipper a gente chamava isso Pinball. É aqui também. ah esse, esse é o videogame gente Chama é, o videogame na... que bota uma fichinha assim Bota fichinha. isso eu jogava quando eu tinha aí periodicamente vinha na cidade montava se acomodava isso. isso e montava essa friperana né comprei cara me dei de presente não é cara não quanto é ah paguei uns negocinho ele não quanto custou comprar paguei uns três quanto dois quanto três quanto não é ah. nada para você Cara que fez gol no Maracanã com 80 mil? Pô. 100 mil? Esse dinheiro que tu me paga desse lado entrevista, eu vou comprar. É, vou, vou te mandar um pix. Vou escrever seu. Assim, Obrigado por ter vindo. 10 centavos. Só pra receber o recado. Dois real, pelo menos. Dois real. Pô, tá com muito, Pet. Você é o, você é o gringo mais rico do Brasil. Você e. Quem? De saúde? De saúde. Você, mas você tá bem mesmo, Pet. Você tá bem. Tá bem. Morrambo, um né? Normal. Mas você faz atividade física? Faço pouco, mas de, sabe, tem época quando faço continuidade, depois viaja, não sei o que, perde um pouco, depois retoma de novo. Mas quando estou no Rio, faço três vezes na semana no mínimo tênis. Você e... é bom no né, tênis, né? Bom não, mas direitinho. <laughs> Alguém me falou que você jogava bastante? Jogava é, Eu treino três vezes na semana, segunda, quarta e sexta, jogo tênis, de vez em quando jogo peladinha. De, de vez em quando jogo beach tennis, de vez em quando academia, mas quando estou no Rio, quando viajo, aí não dá. E o morro de São Paulo, não. joga futebol, vizinho... E a sua casa fica fechada Recora, lá. Né? Ah, a gente abre pra ventilar. <laughs> Limpar. Não, cara, porque tá na. Eu ia falar uma coisa da vida real, que é tipo assim. Não, porra, se quiser alugar, eu Não, eu Quero porra, eu vou alugar nada. Baratinho. Não tem dinheiro, não. Eu ia perguntar se. Assim, você... Nada que tem o patrocínio não pago. É, Papai Alex tem aqui, ó. Papai Alex, Papai Alex vai fazer aniversário agora. Não sei se eu posso falar, mas eu acho que eu posso. Ele tá pra fechar a vila do Salvatore Ferragamo. Na em Florença, não. Na Itália ali, gente. que Não, o cavalo, isso é Itália, isso é França. Peraí. É, vou botar. É Papai Alex. Ó, Vila, Salvatore e Ferragamo. Toscana. Duro não tá. aí ah, é o meu ponto, pelo menos pelo vinho. É. Tem alguns vinhos lá que são interessantes. O senhor também é sua Melis, senhor de Iamp, Não, minha convite? filha é, eu não. É mesmo? Por que maneira, hein? Não é sommelier, não trabalha com isso, mas. Ó, mas eu fiz o curso do sommelier. Vou sugerir para ela vir um galioto. Aí... Qual? Galioto, cinco litros desse tamanho custa R$19,90 Vende lá em São Gonçalo uma redinha verde assim. É. Sangue de boi, sangue de boi. Aí conhece? Ah. Santa Úrsula Bom também. R$19,00 quanto? Garrafa de vidro. Catuaba selvagem. Já tomou catuaba selvagem? Catuaba é uma bebida tradicional nas faculdades brasileiras. É sério. Qual é a bebidinha brasileira? Caipirinha, né? É indiscutível A é mais gostosa, mas então, a bebidinha Não, cachaça eu não gosto normalmente, mas tem algumas cachaças que são madu... Maturadas no barril, né? Tem no carvalho americano, francês, tem uns já tomei algumas que são diferenciadas, que não sente aquele cheiro de cachaça, de álcool. De etílico, é. Esse aqui eu não consigo. Mas tem algumas que muito boas. E lá na Sérvia, né, meu pai sempre tradição, fez muitos anos e eu trago sempre essa bebida, chama Raquia. Todos meus amigos, quando chegam em casa, pedem, pedem garrafa, pedem para beber. Muito boa. É tipo o quê? Tipo, destilado, destilado. Tipo uma vodcazinha? Não, tipo cachaça, um destilado que se faz no mesmo procedimento tecnológico como cachaça, parecido. Mas diferente, tem de várias frutas. Ah. Não, é, não é de cana, né? Aí, é, típica lá, mais típica, mais tradicional, é de almeixa. Pô, deve ser bom, hein? De almeixa. Aí você tem de almeixa, tem de pera, tem de pêssego, tem de maçã, tem de marmelo. O que, que é marmelo? Em, em inglês, queens. A fruta. Peraí, marmelo? É. Eu tinha um desenho animado. Você que vê tinha marmelada, pessoa... ouviu falar da marmelada? Ah, o marmelo. Ah, ah é. Eu se sei, é. claro que ah, sei. Ah, eu vi comeu que tu... muito então. marmelo. Ajudou, ajuda aqui na internet. Nativa da, nativa da Pérsia e da Anatólia. Tem muito, assim. De uva, né? Tipo aqui que você chama de bagaceira da Portugal ou grapa da Itália. <laughs> bagaceira aqui é outra coisa. Não, da Portugal eu falei. Ah, é revoada. Né? Mas e vodka? Mas uh, vodka é típica da Rússia, Todo né? Todo mundo, mas a pessoa. É, assim, desculpa me ignorar, mas no leste europeu é tradicional ou é mais coisa da Rússia, né? Da Rússia. Irmão? Existe na Bélgica também feita, mas é Rússia mais tradicional. Como você tá? Grapa, Itália. Conhaque, você vai, França, né? Ráquia, Sérvia. Cachaça, Brasil, né? Aí vodka, Rússia. Whisky, né? você Escócia, Escócia. Estados Unidos. É uma aula, né? Isso é... Não, mas agora assim, você é um dos caras mais inteligentes que eu já vi no futebol. Tirando a parte de bola, dentro de campo, é a parte. Porque eu acho que a questão geopolítica... E agora, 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 falando disso, né? Começamos a produzir, né? A raque, a de uva. E o vinho agora. Ah, você tem? Comanda é... pra nós. 0,800. Ah, 0,800, né? 0,800. E, né, agora, agora estamos com o vinhedo lá na Sérvia e. Por que maneiro, Pet. Ah, estamos produzindo. Este ano vai a primeira safra sair. Mas vai vender só no mercado lá ou vai Não, é vou eu trazer sei? aqui quando estiver pronto. Pô, avisa, quantidade vou pra trazer. Gente divulgar aqui Acho também. Acho que provavelmente o um ano que vem, mas esse ano ainda não dá. Por que maneiro? E quem toma conta lá? Família irmão, ou você vai lá? Meu, ah, irmão. Assim. meu irmão. Meu irmão com e pai ajuda ainda, graças a Deus o pai tá vivo, mãe tá viva. E eles estão na sua cidade ou vieram, ou foram para capital? Não, eles estão lá na cidade dele, Ninis, né? Eu te falei onde meu pai, de joguei, tá lá na na roça, né, que ele gosta. E lá a gente tem vinhedos e isso eles estiveram aqui agora quatro meses e meio. Pô, que maneiro. Ficaram, tu, todo ano eles vêm, mas não vieram três anos por causa da pandemia. É, perigoso. Agora vieram depois de três anos e ficaram quatro meses e meio. Pergunta quem ficou lá na casa deles agora também. Né? É. Então, <laughs> eles ficaram lá no Morro São Paulo, três meses quase. Pô, Não, quando eu falei para Natalinha aqui, ela viu, né, nos stories. Cara, ela mandou uma foto contigo, cara. Pet, não sei o quê, ele é daquele, ele é morrência. Eu falei: é morrência que fala? É. Aqui eu vou te de mostrar. de aqui. São Paulo Morense. Ela tem uma pousada Manaia lá tem tempo. O Cairoense, que capital é Cairo. É município, né? Município é Cairo. Aí você pega Ilha uma balsa. É Tinharé. Qual né? o nome daquele lugar ali que pega uma balsa? É Gamboa? do lado? Gamboa. Gamboa. Aí tem Gamboa, Boipeba. Ah, é? <coughs> lá em. Aqui, dá pra onde que eu mostro, Cheguinho. Tá ah, aqui? bota na Na minha aqui, aqui, ó. Natalinha, que é dona da pousada Manaia. E ele vai botar o foco aqui, Tiaguinho. Porque a franja dele tá atrapalhando ele de enxergar. E o bigode dele também, igual ao do Flávio Amêndola. Aí. <laughs> tá filmando? Como é o bigode? Igual do Flávio Amêndola, bigode de Nescau. Sabe nescal Nescau? Que o cara toma chocolatado assim fica aqui, ali, igual ao do Tiaguinho. <laughs> Aperta um aí, ô cavalo. Aí. Vai fazer, hein? Você não conhece essas coisas não, hein? Lá no negócio militar não tem isso não. Aqui, ó. Natalia Ideian Petkovet. Tem hora de acabar isso já aqui, Já Acabou. <laughs> eu só tô enrolando aqui pra poder fazer um minutinho no algoritmo, né? Que a gente é desse. Ô, Pet, agora é sério, quero te agradecer pra caceta, cara, tu te vindo aqui. Pô, muito legal te receber. Te conheci quando eu era molequinho. Eu, né? Eu tinha 17. Eu te... Não, fica aí, cara. Fica aí, cara. Olhando para nós, cara, eu falo, os já tô pensando. Fica aí, cara. É, pô, de verdade, obrigado. Quero te receber também lá né, nos donos da bola. Pedir pra galera te ligar. Fala depende, de futebol, Depende por... do produtor. Que me ligar, se, se for, for o Nico, Nicolas. entendi. Vamos ter que demitir alguém lá, Nico. Lá você entrar, mas cara, obrigado de verdade, nada, meu amigo. Fala alguma coisa mais legal. Se assim. pô, você é foda. GV, valeu. GV, vou te dizer uma coisa. Você alegrou meu dia muito obrigado. Fiquei com autoestima muito vou grande. Vamos fazer o um Pix agora, não. não foi bem bacana, diferente, né? Resenha é o papo. É Resenha o é. Café, cappuccino, doce. Nicolas, quase caiu. Porra, eu tenho certeza que tu nunca falou de Marvel de em podcast nenhum. Não. Que tu é fã da Mulher Maravilha. Não, eu não vou. Ser. Ah, eu. <laughs> o seu homem de ferro, né? Que você falou. Não, que isso, mano. Qual é o teu, teu super-herói favorito, cara? Não tenho super tem super-herói favorito. Tem sim, tu falou que é do Hulk aí, gostava do Hulk? Não é super-herói, mas é como se fosse. Quem? Rambo? Rambo. Ah, é super. Não Porra. é rock, é Rambo. Ei, o, o, o Rambo é o John Wick do, do, De 80. Todas uh, as guerras. Porra, o último Quem filme. Ou... Empate técnico. Cara, o último ah, filme do Rambo eu vi no cinema com meu pai, que é fã. Meu irmão. Até Rambo, final? Não. Só que o Rambo mata Qual? com faca. O, o, o Rambo até final. Pode ser o último, né? Que já tá velho. Com um o toxizinho assim. Com, é. com, os, com os mexicanos, né? É. Meu irmão, ele Rambo. mata com faca. Fio dental, ele foca o cara. <laughs> Mata rindo. Rambo, é, não é brincadeira, não. Bom, já ó, sabe porque foi chamado Rambo, né? Então, Smack. Smack também. Mas Smack. quando era mais novo. Smack, que você conquistava corações na série. Mas era garota ainda. Até os 14, depois parei. Começou a namorar sua esposa com 15? 17. Aí, tá vendo? Ele já tá ali na margem, ó. Tá na bola de segurança, né, jogador? Aqui, ó. Apertou joga pra frente. Tem negócio de recuar. É isso aí. Ai, ai, ai. Oh, falando nisso, né? É, tá te esperando pra jantar. Galera, obrigado. Dê like aí pra gente, por favor, uma resenha dessa aqui espetacular. Dá o like, porque assim, a gente tá pontuando pra caramba ah, nos shorts, né? Mas a gente precisa jogar a, a, o maior aqui, o long, né? Vai dar duas horas e meia agora. Que isso, cara? Lá ele, lá ele! Já tá no long no short, já tá no investimento financeiro. Shorts Meu Deus. e long, é. Então, ó, a gente tá no Spotify no Deezer pra você que tá com aquele pacote de internet que não tá duro. Vai só no áudio, tá no Deezer, no Spotify já vai estar tá disponível hoje à noite, né, Nick? Estamos no TikTok, no que, que No Quai... que que é o Spotify no Deezer. É, é só o áudio E No iTunes? Dessa vez. Não, eu pensei que tá falando da Ana Petkovic. Da Ana Petkovic também, tá, né? Tá. Spotify, Deezer. As é. Todas as plataformas, Todas as plataformas. De o quê? Com N só. Com N só. E o Mundo GV Betano tá no Instagram também, no Spotify, no Disney. Aí tem, tem Kuai. E a gente vai fazer um Facebook, que eu fiquei sabendo. Tem Twitter também? Twitter também? E no Twitter também. Uhum. Galera, obrigado. Até a próxima. Próximo convidado a gente já tem, Nicolas? Não pode confirmar ainda, né? É, Não, a gente já tá confirmado com o Mário Bittencourt, presidente do Fluminense. Só precisa ver as viagens do Fluminense pra ver se ele vem no próximo, na outra. Porque eu amanhã embarco para ver o jogo dos Lakers... Em LA dia 22, eu e meu filho Bernardo, era o sonho dele. Depois do carioca, que eu trabalhei mais do que o joelho do Péricles, do Exalta Samba. <laughs> a Band me deu uma semaninha, então eu vou ver. Uh, uh, no, no... Como é, que é chama? Pronto, e... e Grizzles. É. Tem o Jamorani, que é um cara que joga muito e tem o Lebron. Então vou ficar uma semaninha, mas semana que vem eu tô de volta. Quase ninguém, né? Quase ninguém. Eu nunca fui, cara. Meu sonho. Ver o um jogo da NBA. Já assistiu, de lá. Dizem que é um baita experiência. Peraí. Não, é fantástico. Tava, tava tentando, acho que eu fui num só, Miami. Miami? Miami Heat. Miami Hits. Contra ginásio... quem? tava tentando lembrar contra quem? Não consigo é lembrar. É bem foi, maneiro assim dizer. Faz tanto tempo, né? Pô, cara, foi uma dificuldade para comprar porque já está nos playoffs, né? Mas faz tempo que foi, 10 10 anos. Começou a vender quando saiu o horário, e em meia hora esgotou. Ah, claro. que Aí tem o resale, de... que é tipo ele... quem comprou revende, né? Só que tem umas regras. Então você não pode, tipo aqui no Brasil, que o cambista vende lá, por... o ingresso é 100, assim, ele vende por 3 mil, não. Você só consegue vender online pelo Ticketmaster mesmo. É um preço maior, mas eu consegui comprar o Rob Porto, narrador nosso da Band, que trabalhou 11 anos na ESPN. Vem, calma que não tem dinheiro. Vamos não, lá? mas eu, eu fiz o Pix. Na ponta do Dayan, Tetcovet. <laughs> Galera, obrigado, boa noite, até semana que vem, um beijo, cega eles, vovó. Solta aí, Tiago, uma vinheta. Cega eles, vovó!